Fala, Vitor Vilar, meu amigo. Boa noite. Boa Rodrigo Carvalho está noite. por aqui também, Vitor Aguiar. Mas aqui na telinha eu estou com Vitor Vilar, direto lá de Salvador. Como é que foi seu dia, Vitor Vilar? A gente vai falar de Rapaz. futebol, de carnaval, a gente pode ir para outro lado também, né? Deixar o futebol de lado para Então, você. hoje é o último final de semana antes do carnaval aqui em Salvador, né? Porque em Salvador, final de semana que vem já começa o carnaval, oficialmente. Carnaval mesmo, né? O Carnaval, é. ali do circuito, né? Mais ou menos, aqui antes do carnaval rolar, tem Fuzuê e Furdunço, que são duas festas de pré-carnaval, né? Fuzuê no sábado, Furdunço no domingo. São duas festas de pré-carnaval, mas já tem trio na rua. Entendi. Baiana System, por exemplo, no Furdunço domingo. Ontem teve palhaço Bom no Baiana aí, System. ontem teve uma festa tradicionalíssima aqui na cidade chamada Palhaços do Rio Vermelho, É que isso que eu ia a galera. perguntar, se não já estava no clima, porque aqui no Recife, o carnaval já está rolando forte, né? É, aqui Ali o também. carnaval de rua, né? Eu imaginava que aí também, né? É, cara, aqui também. Assim, a questão é a seguinte: o que eu falo que começa oficialmente porque o Furdunço e Fuzuê não são do período oficial do carnaval, mas já são coisas que estão, sabe, a prefeitura de Salvador faz já há muitos anos. Então já Entendi. tornou algo oficial, já, né? Entendi. Então, semana que vem, final de semana que vem já é carnaval. Praticamente oficialmente. As festas desse final de semana que estão rolando aqui é aquela coisa meio ainda extraoficial, né? O povo O povo vai com. pra rua, bate lata, né? Bate lata, É. o povo vai pra rua. O famoso fogo no rabo, né? O pessoal tá com fogo no rabo, aí vai pra Exatamente. rua fazer barulho, né? Porque não Exatamente. se aguenta de ficar em casa. E Aí três ontem anos, né, aparece. velho? Três anos Hã? sem carnaval, né? Três Três anos sem anos. É. carnaval, né, pô? Carnaval desse ano vai ser. O bicho vai pegar, porque a turma tá seca pela festa. Não culpo a galera, não. Acho que a galera Total, pô. Total, total. tá certa. Eu que não sou muito de ir pra esse tipo de. Agora, é isso, né? Carnaval a gente tem que trabalhar, né? Então, final de semana que vem, já estou, meu amigo, lascado, que já é Furdunço e Fuzuê, vamos ter que trabalhar por aqui. Vai ter Cobrindo que as festas, é? fazer. Fazendo a cobertura da festa, é? Hã? Mais ou menos. É. É. É, fazendo já. E aí depois já sabe, né? Engraçado, viu, Lucas? Porque assim, aqui deve acontecer a mesma coisa daí, aí no Recife. Então, final de semana que vem já tem Fuzuê e Furdunço, como eu falei. E aí, segunda é um dia de trégua, tipo, a galera para descansar um pouquinho. E aí, terça já vai embora, né? Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça e só acaba na quarta-feira de cinza, ou seja. Não, a quarta ainda tem, né? Hã? A quarta ainda tem alguma. Deu uma travada aqui, Aqui não ouvi. ainda tem na quarta. Eu acho que Ah, é eu na bati quarta. no escuro aqui. É, na quarta tem também. Quarta-feira é o dia do arrastão. É. Geralmente o Ivete Sangalo faz um trio pipoca aqui na quarta-feira, para fechar o carnaval na quarta-feira de cinzas. E aí é ponto facultativo, né? Tem lugar que só trabalha de tarde, tem lugar que nem trabalha na quarta-feira de cinzas. Na verdade, para falar, para ser bem honesto, essa cidade aqui é uma cidade que tá tão com fogo no rabo. Que dia 2, né? Que foi quinta-feira, foi dia de Iemanjá, teve festa na Sim, rua. teve festa gigante. Teve a lavagem também nesse mês, né? Foi o quê? Qual o dia da lavagem Lavagem do do Bonfim? Bonfim foi em janeiro. Janeiro, final de janeiro, né? Foi muito próximo É, aqui, né? foi. Então. Mas assim, a partir aí o que aconteceu? Dia 2 de fevereiro foi dia de Iemanjá, que teve a lavagem lá do Rio Vermelho. E aí, velho, como é quinta-feira, né, Lucas? Você sabe, o pessoal engatou a sexta, Aquela sábado, velha domingo. imprensada. É É, bom aí já demais. foi, né? Já foi. Aqui o bicho tá pegando já. Eu fui no Recife Antigo hoje, já tinha muita gente, muito bloco. Tinha ido há 15 dias, tinha gente, hoje tinha muito mais gente, assim. Muito bloco na rua. O clima já tá. O clima já tá na rua. E fora os outros polos, né? Que tem muito carnaval rolando aqui no Recife já. Turma também tá isso, né? 3 anos sem carnaval. Acho que naturalmente é uma festa que vai além dos 4 dias, né? Muita gente, ah, os 4 dias de carnaval não é 4 dias, né? Vai além disso. Mas eu acho que esse ano em especial vai ser muito mais forte. Tem sido muito mais forte. E nos 4 dias vai tocar fogo, eu acho. Agora tô Porque. vendo você meio vermelho aí. Rolou uma Eu tô, prazinha mas não assim. é do carnaval, não é do carnaval. Não é do carnaval, é da praia. Fui pra praia hoje.
Me confiei ali no guarda-sol e tal, mas não botei um Oi, protetor jovem. aqui, deu uma queimada, deu uma queimada. De praia no Nordeste, em fevereiro, não tem guarda-sol, irmão. O É, sol vem da. O exatamente. sol rebate Rebate e vem, na né? areia e vem. Não tem jeito. É melhor. Exatamente. Aí tô aqui, um camarãozinho suando, porque você vai ficando quente, né? Então você É. vai suando bastante por conta disso. Mas faz parte, foi boa, a praia foi boa, a praia foi boa. Irmão, aqui tá Mas fazendo galera, 30 fala. graus, 31 graus de noite. É para se É, lenhar tá. mesmo. Tá tudo vermelho, é para se lenhar mesmo. Não tem jeito não. É foda, é foda. Mas vamos embora, a gente tá na obrigação aqui de falar de futebol. Eu tô mais tranquilo, Vitor Vilar tá mais nervoso. Chateado. É, Vitória perdeu aí do CSA hoje, o Sport ganhou do Campinense, foram os dois jogos aí que a gente vai falar, se debruçar mais aí na Copa do Nordeste. E a gente vai abrir aqui a nossa live agora, depois dessa água suja de carnaval. Vamos abrir aqui para começar com Vitória, com Vitor Vilar. Cássio Zirpoli chega daqui a pouco e depois a gente entra para falar da vitória do Sport sobre o Campinense. Então, Rodrigão, solta aí a vinheta para a gente começar aqui o nosso programa. Fala galera, ligado aqui no podcast 45 minutos. Estamos começando aqui mais uma live nesse domingo. Domingo, dia 5 de fevereiro, são 8h24 da noite. Eu sou o Lucas Liosi. Estou aqui nesse momento com meu amigo Vitor Vilar, direto lá de Salvador. A gente vai receber aí durante o programa Cássio Zirpoli, Fred Figueiredo também. E temos Rodrigo Carvalho e Vitor Aguiar, que estão nos trabalhos técnicos aí. É, colocando essa live no ar, colocando esse conteúdo, transformando ele em podcast para você que está nos ouvindo aí no formato de podcast. E a gente vai falar aqui de dois jogos da Copa do Nordeste. Dessa segunda rodada de Copa do Nordeste, né? Não é fechando, porque ainda tem o jogo do Santa Cruz, que acontece na quarta-feira contra o Fluminense. E aí, hoje a gente teve Vitória jogando contra o CSA fora de casa e perdendo, né, Vilar? 3-1. Vilar tá aqui para destrinchar esse jogo. Mais uma derrota aí do Vitória na temporada. Vitória que vem aí sem conseguir se destravar, sem conseguir jogar, sem conseguir empolgar. E a gente teve do outro lado um Sport que vence mais uma na temporada, são 8 jogos no ano, um empate na estreia, e aí 7 vitórias consecutivas do Sport de Anderson Moreira aí. A gente tem sempre ressaltado, batido nessa tecla, nível ainda de exigência ainda baixo, mas o Sport vai fazendo a parte dele e a gente vai falar mais desse jogo aí clássico com a chegada. Agora, Vila, vamos começar com esse Vitória. Queria te ouvir, queria que você trouxesse aí sua leitura inicial do que foi esse 3-1, como foi essa derrota do Vitória com um gol. Hoje fez valer o AGI de Léo Gamalho, né? Artilheiro dos gols inúteis. Ele faz o gol do Vitória, mas o Vitória perde 3-1. Léo Gamalho, que tem esse apelido aí aqui. Eu acho que ganhou aqui. Essa história Verdade. começou aqui quando ele estava no Santa Cruz. E eu acho que foi num jogo, Vila, que era quando o Campeonato Pernambucano tinha um regulamento meio esdrúxulo aí, que se fosse 10-0 na semifinal, foi nas quartas. 10-0 ou 1-0, o jogo ia para os pênaltis. 10-0 num jogo, 1-0 no outro, não tinha saldo, não tinha nada, ia para os pênaltis. Aí o Santa Cruz ganhou 3-0, 3 gols do Léo Gamalho. Na volta, o Sport ganha de 1-0, vai para os pênaltis, o Sport se classifica. E aí Léo Gamalho fez 3 gols aí inúteis. Acho que isso foi a cereja do bolo ali. Na sequência, depois ainda teve muito gol, assim. Derrota 2-1, gol dele. 3-1, gol dele. E hoje mais um, né, Vilar? Pois é, exatamente, Lucas. Oi para você, oi para a galera que está assistindo, oi para o pessoal que está ouvindo o podcast, que inclusive é o jeito que eu ainda ouço aqui, né, a gente? Eu gosto muito de ouvir o podcast depois, né? Então, um salve aí Boa para a parte galera. do nosso público também, né, Vilão? Assim, Pois é, uma a audiência gente tem excelente, um grande graças a do Deus. YouTube também, mas no formato podcast a turma não larga não também. Muito bom, né? Exatamente, uma audiência excelente, né? Inclusive, Léo Gamalho. Aqui também é o AGI, viu? Porque esse foi o gol dele, né? Que você falou, lembrou bem do AGI, artilheiro dos gols inúteis. Ele fez gol hoje contra o CSA. E o primeiro jogo dele, pelo Vitória, foi contra a Juazeirense pelo Campeonato Baiano. Ele também marcou um, que até foi acreditado contra, porque teve um desvio.
Mas dá para considerar que foi um gol dele. E também o Vitória tomou de 3-1, viu? Ou seja, depois da Juazeirense. Ou seja, os dois gols de Léo Gamalho até agora aqui no Vitória foram, né, para a estatística do AGI. Não tem jeito. Mas, tirando essa coincidência, né? Não tem como correr, né? Não tem como correr. Tá gravado. Agora, cara, assim, não vou nem falar a verdade, assim, não tem nem muito o que falar desse jogo, sabe por quê, Lucas? O jogo do Vitória hoje contra o CSA, ele foi definido em 12 minutos. Em 12 minutos do jogo, acabou, assim, né? Vitória entregou os pontos completamente. E aí, eu acho que vale até muito mais analisar, né, do que um jogo em si, mas analisar até uma coisa que eu venho, que eu disse aqui no podcast e que muita gente diz também, apesar das críticas, né, de quem ouve, que é o seguinte: quando lá no início do ano, né, ainda estamos no início do ano, mas um pouco ainda mais no início, né, nas primeiras partidas, o Vitória perdeu duas seguidas para o Itabuna e para a Juazeirense, e muita gente pediu, depois empatou com o Santa Cruz, né, no apagar das luzes ali o Santa Cruz acabou empatando o jogo. Muita gente pediu ali, de maneira insistente, a demissão do João Bussi. E eu falei, enfim, muitos outros comentaristas também da Resenha Esportiva bateram na tecla de que não adiantava demitir João Bussi naquele momento, porque o problema do Vitória não é só o João Bussi. É um problema muito maior, um problema muito mais profundo, que passa diretamente pelo elenco do próprio Vitória. João Bussi, claro, tem a parcela dele, uma parcela grande, eu diria, uma parcela aí, até porque parte do elenco foi montado também por ele, né? A gente não pode esquecer que João Bussi terminou a Série C, permaneceu na equipe e aí fez o planejamento para esse ano 2023. Então, se renovou com algum jogador da Série C que ele valorizou para poder jogar a Série B, passa muito pela avaliação dele técnica, afinal de contas ele é o treinador que renovou o contrato. Mas do resultado em si, do que estava acontecendo em campo, João Bussi tinha a parcela dele, mas existe uma parcela muito grande também dos próprios jogadores. Uma parcela muito volumosa, uma parcela muito grande de atuação dos jogadores. E esse jogo serviu justamente para trazer e evidenciar isso. Serviu para exemplar, né? Como um jogo exemplar de como isso tem acontecido. Porque João Bussi hoje não teve culpa de nada. O Vitória perdeu a partida em Maceió por conta de erros individuais seguidos dos seus jogadores. Erros assim, bobos, erros idiotas, completamente idiotas, que custaram a partida do Vitória, como eu falei, com 12 minutos. Então, para o torcedor que ainda tinha alguma dúvida, né, de repente o torcedor achou que as contratações foram boas do Vitória, que o Vitória fez uma boa intertemporada de contratações, que terminou bem a Série C, e os jogadores que permaneceram da Série C foram jogadores que eram merecedores daquela valorização e daquela permanência. Para o torcedor que via o problema só em João Bussi, esse jogo veio para poder, de certa forma, doutrinar esse torcedor, ele fazer ele entender, de fato, onde é que está o problema do Vitória, né, no final das contas. Então, Lucas, por que eu estou falando isso, né? Aí sim, trazendo o jogo um pouco. Como eu falei, em 12 minutos o jogo se resolveu. Por quê? Em um minuto de jogo, né? O jogo correu ali um minuto inteiro, quando entrou no segundo minuto do jogo, na verdade, mas ainda estava lá umzinho no placar, né, do tempo, o Vitória fez um pênalti, né, no caso o Zeca, que inclusive é um dos jogadores que dá para dizer até que foi um jogador que foi uma contratação bem vista, né, e que começou bem a passagem dele pelo Vitória. Não acho que Zeca seja um dos piores reforços do Vitória, ou um jogador que está jogando muito abaixo, ou coisa do tipo. Tem um pior que está chegando aí. Pois é. Daqui a pouco ele desembarca. Pelo amor de Deus, não vou falar sobre isso não, que o Vitória é muito caridoso, né? Vou falar. Mas fica, Vitória é muito caridoso, Lucas, com o irmão aí, com os irmãos, né, do Recife, enfim. Por que você foi me lembrar disso?
Depois de eu tomar uma porrada dessa de 3-1, lembrar ainda quem é que tá chegando aí, né? Os reforços para salvar a vitória é complicado. Mas enfim. Cara, Zeca cometeu um pênalti muito bobo, velho. Logo no primeiro minuto, né, indo pro segundo minuto de jogo. Que Giovani, que inclusive é um jogador ex-Vitória, um cara que saiu daqui muito cedo, muito novo do Vitória. É um jogador que veja só, para você ter noção, ele foi envolvido na negociação de Chiesa. Quando o Vitória contratou Chiesa em 2016, o Vitória não tinha dinheiro para pagar o São Paulo pelo passe de Chiesa. Pagou uma parte e ainda botou dois jogadores no bolo. Um deles era esse Giovani aí. Tudo bem, não rendeu isso tudo na carreira, mas tem essa coincidência, né, infeliz aí de que hoje ele aprontou para cima do ex-time. Então, Giovani acabou entrando na área de frente para o gol, assim, mas era uma situação em que ele estava muito cercado por vários marcadores. O Vitória tinha quatro jogadores, se não me engano, dentro da área já. Ele não tinha nem como chutar porque estava muito tumultuada a área. Tinham quatro marcadores, como eu falei, dentro da área. E Zeca, mesmo assim, numa situação em que não era de, sabe, de ele tomar uma providência urgente, de um perigo de gol urgente, ele foi lá e calçou o Giovani por trás e cometeu o pênalti, como eu falei, com um pouco mais de um minuto de jogo. Muita gente, inclusive, chegou a levantar se tinha sido pênalti de fato. Eu acho, né, que pênalti cavado também é pênalti. Sem dúvida nenhuma, Giovani cavou o pênalti. Ele parou um pouquinho, ele esperou o contato, ele se jogou, ele se atirou quando houve contato, mas houve contato, né? Pênalti cavado também é pênalti. Então, O pênalti cavado pode ser pênalti, né? Exato. O cara cavou. Às Acabou. vezes não é, porque às vezes o cara cava e o cara não faz. Nesse caso fez, né? É. Exatamente. Bateu. Eu acho, cara, que ali, analisando o lance, eu acho que Giovani realmente tirou um pouquinho do tempo. Olha o maestro Cássio Zirpoli chegando. Eu acho até que Giovani tirou um pouquinho do tempo, deu aquela atrasada, sabe? Aquele jogador que dá aquela atrasada, que sabe que o marcador tá vindo por trás. E aí esperou o contato, talvez tenha julgado ali de que a jogada não ia sair algo muito frutífero, como eu falei, tinha muito marcador em campo. Então ele esperou o contato, né? Zeca derrubou ele e foi apitado o pênalti. Então foi um pênalti cavado, mas foi pênalti. Na transmissão até falaram que não tinha sido pênalti, mas eu acho que foi, tá? E aí o CSA abriu o placar com o Pará, que é um ex-jogador do Bahia, inclusive, fez 1-0, como eu falei, com 2 minutos de jogo, estava 1-0 para o CSA. E aí, depois, veio outra falha individual. Então, foi uma falha de Zeca, depois veio uma falha individual de Lucas Arcanjo, do goleiro. Porque, não só de Lucas Arcanjo, para falar a verdade, teve uma cobrança de escanteio para o CSA com 12 minutos de jogo. Uma cobrança de escanteio, assim, boba. A bola foi cruzada na primeira trave. E o CSA teve um jogador lá. Até me esqueci agora, falar a verdade, quem foi o jogador. Eu acho que foi o Rodriguinho, o centroavante. Que cabeceou no primeiro pau livre, completamente livre. E aí, Lucas Arcanjo, que é o goleiro, acabou aceitando a bola. Ele caiu. Assim, o lance é muito. Dá até pena de Lucas, porque ele caiu, né? E caiu entrando no gol. Tipo assim, ele até conseguiu meio que desviar a bola, ele conseguiu tocar na bola no canto direito, assim, dele. Mas ele caiu na bola já entrando no gol. Então ele tocou na bola dentro do gol. É tipo isso. Então ele falhou feio nesse lance, no segundo gol do CSA. E aí o Vitória estava com 12 minutos de jogo, completamente atrás do placar, com 2-0 e em duas falhas individuais, né? A falha do Zeca. A falha do Lucas Arcanjo no segundo gol, mas também tem se falado da falha de marcação na cobrança de escanteio. E aí o Vitória até tentou uma reação. Você falou de Léo Gamalho, do 3-1, que ele fez o gol inútil, né? O gol 1 desse 3-1. Mas Léo Gamalho, dessas contratações que vieram no início do ano do Vitória, ele é sem dúvida nenhuma a contratação que melhor vista, assim, a contratação que o Vitória realmente precisava de um centroavante e ele teve poucas oportunidades, ele acabou se lesionando, tendo um corte profundo no braço, não jogou, por exemplo, o Bavi. Mas os jogos que ele participou, ele foi bem. Ele é um cara que tem um faro de gol, tem uma presença de área, tem aquela jogada de pivô, tem aquela visão de fazer a parede para os outros jogadores, né? Os jogadores, sobretudo da ponta, que vem em direção à área. Então, o Vitória buscou, se tem um ponto positivo, para falar a verdade,
dessa partida é que o Vitória, mesmo com 2-0 no placar, foi buscar a partida, né? Não ficou, digamos assim, morto, não se deu por entregue e foi buscar o resultado mesmo com 2-0 no placar. E aí foi que Léo Gamalho apareceu mais. Como eu falei, ele foi a contratação um pouquinho melhor que o Vitória fez nesse início de ano. E se tinha ali um jogador que estava com a qualidade para fazer essa buscada, digamos assim, do placar, foi Léo Gamalho. O resto do time deixa muito a desejar. E aí, como eu estou falando, não vejo só parcela de problema em João Bussi nesse início ruim de ano do Vitória. Porque o treinador tem seus problemas, tem. Mas é mais uma partida em que o Vitória tem o ímpeto, tem a vontade de buscar, como aconteceu, por exemplo, contra o Bavi. Contra o Bahia, melhor dizendo, que o Vitória até tem a vontade de jogar, tem a disposição, tem a vontade, tem um ímpeto ali no após tomar o gol, mas nada acontece por falta de qualidade. É impressionante como o Vitória tem uma falta de qualidade latente na equipe, sobretudo no campo ofensivo. Oswaldo muito mal, o meio campo do Vitória é um meio campo que não consegue criar, né? Diego Torres e GG. É o meu campo que deixa muito a desejar, sempre numa rotação muito lenta, não está no mesmo ritmo que a partida precisa, sempre, eles sempre estão num ritmo abaixo. Oswaldo muito mal também, né? Um jogador que perdeu demais o futebol dele depois que envelheceu e perdeu a velocidade. Hoje não teve Rafinha, inclusive, que é um jogador que tudo bem, não vem atuando bem, mas é um jogador que consegue trazer algo de diferente. Então o Vitória não conseguiu nem mesmo ímpeto. Teve o 2-1, na verdade, com o Léo Gamalho, que fez um gol de cabeça, mas fora aquilo, não conseguiu tanto, digamos assim, ameaçar o CSA. Houve uma dificuldade muito grande, sobretudo de criação por conta do meio campo. E aí, adiantando a vida, falar do segundo tempo, porque o Vitória voltou do segundo tempo, né, tentando trazer algo diferente, com o Alisson Santos, tentando trazer um cara que produzisse uma fumaça ali na defesa do CSA. Só que aí teve mais dois erros individuais que foram cruciais. O primeiro foi o de Dunkler, que foi expulso também no início do segundo tempo. Ele já tinha tomado cartão amarelo. Houve uma arrancada do CSA no segundo tempo. Dunkler foi lá, calçou o jogador, quando estava ele e o Camutanga só, inclusive. Camutanga e ele lá na defesa. Dunkler chegou, calçou o jogador por trás, tomou o segundo cartão amarelo e foi expulso. Isso no início do segundo tempo, quando o Vitória ameaçava crescer um pouquinho. E aí, com a menos, meu amigo, assim, deitou completamente, a vaca deitou, né? Não tem mais reação. E aí o CSA fez um terceiro e uma falha individual de Lucas Arcanjo de novo, né? Veio o cruzamento da esquerda da defesa do Vitória. Lucas Arcanjo aceitou completamente o cruzamento. Ele caiu até para fazer a defesa, mas a bola escapou. Ele aceitou o cruzamento rasteiro, um cruzamento fácil para o goleiro. Ele soltou a bola no meio da área e aí o CSA marcou o terceiro. Enfim, sepultando o Vitória, acabando com a partida do Vitória. Então, só para fechar, Lucas, mais uma vez, tá? Eu falei lá na época que o Vitória perdeu duas seguidas e todo mundo pediu a cabeça de João Bussi, eu falei, cara, a culpa não é só de João Bussi. O problema do Vitória é muito maior. Se você demitir João Bussi naquela fase, soaria como bode expiatório. O Vitória tem problemas muito maiores que não são só o técnico. Se você chegar lá, demitir o técnico e tudo mais, vai servir como bode expiatório, vai acalmar a torcida, beleza. Mas os problemas vão continuar surgindo, os problemas vão continuar em vias de aparecer. Por quê? Porque o time do Vitória foi mal montado, foi mal avaliado, houve uma má avaliação do desempenho que foi dado na Série C. E o Vitória manteve muitos jogadores, contratou mal e... Também existem erros do elenco, existem erros individuais que fazem o Vitória não entregar o futebol que se espera neste ano. E aí veio essa partida mais uma vez para coroar, né, para mostrar para o torcedor que o problema não está só em João Bussi. Ele pode até pedir a saída de João Bussi por conta da sequência de resultados ruins, mas pode vir, meu irmão, qualquer treinador aí. O pessoal pede Wagner Lopes, por exemplo, que fez uma boa passagem no Vitória. Mas Wagner Lopes não vai adiantar, não vai ajudar. Porque o problema é de elenco também. O problema também é individual dessas peças aí. Wagner Lopes sozinho não adianta, realmente. É isso. Mas como é que fica qual é o teu sentimento aí de jornalista, Vilar? De quem acompanha o Vitória há muito tempo?
de conhecer os bastidores do clube e tal, de como é que está o clima para João Bussi, né? É difícil, assim, um início de temporada ruim. Imagino que esse seu sentimento existe em grande parte da torcida do Vitória, de que realmente o elenco é fraco. A culpa não é só de João Bussi, mas, em contrapartida, a mudança que todo mundo pensa... O que é que vai mudar? Vai tirar toda essa... Tirar 20 caras, 15 caras e contratar de novo? Com que confiança você vai ter de que vai contratar? O time está trazendo Thiago Lopes do Sport, que não joga nada no Sport aí, que não jogou nada nos últimos 4, 5 anos aí. Na verdade, não sei se nem na carreira ele teve uma grande temporada. Com que confiança você vai ter que vai se trazer um novo elenco, novos jogadores que vão dar um gás para o Vitória? Então fica aquele negócio, não, tem que trocar o treinador. E aí, como é que tá o sentimento aí, o teu sentimento de jornalista, do que vai acontecer e como serão os próximos dias aí de João Bussi no Vitória? É interessante até essa contratação de Thiago Lopes nesse momento. O feeling que passa para a gente, né, experiência de futebol, é que a diretoria decidiu se mexer, trazer aquele reforço, trazer alguma contratação para poder, pelo menos, passar uma mensagem à torcida de que está se mexendo, sabe? De que está tentando trazer peça, está tentando reforçar o elenco. Assim, para falar a verdade, muito da culpa, né, do início ruim do Vitória. Teve alguns torcedores também que cobraram da diretoria mais reforço, tentaram cobrar da diretoria que não ficasse apática diante do início ruim. Então, essa contratação de Thiago Lopes soa muito com, tipo assim, pô, a gente precisa contratar alguém para dizer que está contratando, para dizer que está se mexendo, para não cair só sobre a gente poder empurrar um pouco essa responsabilidade. Porque Thiago Lopes não é um jogador que vai ajudar hoje o Vitória. É um jogador que, inclusive, já passou pelo Vitória aqui numa situação de crise como essa, numa situação ruim, em que ele chegou também como uma peça para, teoricamente, ajudar o clube numa posição, né, de meio campo, que é uma posição que geralmente é foco de um time que está ruim. Então, se o time está ruim, como é o caso do Vitória agora, eu falei, de Diego Torres e de GG, que não estão produzindo. Sinceramente, eu acho que Thiago Lopes não é um jogador que vai mudar esse cenário. É um jogador que está no mesmo nível de produtividade do GG e de Diego Torres. Assim. É um jogador que não vai mudar muito nem o perfil do time, apesar de ser até um jogador que, quando teve no Vitória, tinha mais velocidade, é um cara que mostrava alguma explosão. Né, não é muito perfil do Diego Torres, por exemplo, não tem a mesma explosão, mas não é um cara que vá somar tanto assim em termos de diferencial técnico para tirar o Vitória dessa situação. Então me parece que é uma contratação para poder dizer que está se mexendo, né, dizer que não está apático assistindo essa derrocada do Vitória no início da temporada. E aí eu acho que, bom, primeiro, o Vitória ele vai ter duas dificuldades muito grandes, nos dois campeonatos, né? O baiano, ele até venceu recentemente o Jacobinense, né? Venceu com autoridade, mas a situação do baiano ainda é um pouco complicada. Vitória precisa ganhar as partidas seguintes para poder garantir a classificação dele. Inclusive, eu achei até interessante, porque no final do jogo contra o Jacobinense, a torcida pediu, né? Foi um 3-0, o time jogou bem, deu uma resposta em campo após o Bavi, mas a torcida, ao final do jogo, ela gritou, assim, começou a cantar, né, no Barradão. Não é mole não, classificar não é mais que obrigação. Então, o torcedor está cobrando, né, que o Vitória finalmente se classifique para a segunda fase do Campeonato Baiano, que não acontece há 4 edições do estadual. Então, o Vitória, ainda que tenha, digamos assim, conseguido esse resultado contra o Jacobinense, ainda está numa situação difícil no Campeonato Baiano, muito difícil. O campeonato já tem 6 rodadas, né, e são 9, então são só 3 jogos para se classificar. E o início no campeonato, na Copa do Nordeste, também não é um início bom, é um início ruim. A Vitória empatou contra o Santa Cruz e perdeu agora para o CSA. Então, já está ali, digamos assim, largando muito atrás dos concorrentes do Grupo B. Então, Grupo A. E aí o Vitória vai ter essa dificuldade de enfrentar essas de correr atrás, né, de marchar atrás dessas duas classificações. Dito isso, eu acho que pode acontecer 2 cenários. Um é com o Baianão, né, digamos assim, entornando de vez, o Vitória não se classificando, aí vai sobrar para João Bussi, não tem jeito. Vai ser uma resposta, o torcedor vai cobrar uma resposta.
E a resposta vai ser realmente sair e trocar João Bussi. Agora, com o Vitória conseguindo uma classificação no Baiano, que vai ser primeiro, né, do que a Copa do Nordeste, eu acho que ele ganha uma sobrevida, independentemente do que vai acontecer na Copa do Nordeste, que ainda vai se definir depois, né, ainda vai demorar um pouco mais para ver essa definição da classificação. Dito isso, eu acho que, de fato, nesse início de ano, quem está, apesar dos pesares, apesar de todo mundo já entender que o problema não é só o João Bussi, mas eu ainda acho que ele está claudicando, né? Ele está na corda bamba. Porque para você trocar uma equipe, né, inteira, trazer reforço, nessa situação financeira que o Vitória tem, a amostra é Thiago Lopes, é muito difícil, né, você trazer reforço que de fato qualifica um time, ainda mais nesse início de ano, numa dificuldade financeira que o Vitória tem. Volto a dizer, Thiago Lopes é uma amostra disso. É um jogador que não vai somar nada. Então, só para finalizar, então talvez a resposta seja realmente a troca do treinador, mas ainda assim acho que é uma bode expiatória, procurar um bode expiatório, porque o treinador ele não é o único problema. João Bussi tem serviços prestados para o Vitória, tem errado muito nesse início de ano, mas pode vir qualquer um, Wagner Lopes, pode vir, sabe, um treinador de Série A, que tava um Dorival Júnior, que seja, que teve sucesso recente, ele não vai resolver com os jogadores que estão aí, não. Perfeito. Cássio, queria te trazer aqui para essa discussão do Vitória, do contexto do Vitória, né, que tem mais um início de temporada ruim, temporadas ruins que o Vitória vem tendo, como o Vila muito bem falou aí, são 4 edições sem sequer pegar a semifinal do Campeonato Baiano, é uma situação bem complicada. E aí, como é que você tem visto, Maestro, esse início do Vitória, né? São 10 jogos na temporada, com 4 vitórias, 2 empates, mas 4 derrotas, algumas duras, né? Algumas derrotas duras, assim. E até alguns jogos que venceu, Lucas. Isso, primeiro, boa noite, até quando vence, não convence, né? Isso. Lá na pré-Copa do Nordeste, na fase eliminatória, eu lembro até de Vilado, ganhou o classificou, pô, o bicho classificou, mas o que eu vi, meu amigo, classificou porque alguém tem que passar, viu? Não existia a opção de os dois serem eliminados, não, porque... E fazendo um comparativo com outro clube que tinha passado, para que a gente disse, ó, o Santa passou jogando bem. Ali na pré-Copa Nordeste não foram vitórias fortuitas, as do Vitória eu achei que foram. As do Vitória eu achei que, assim, venceu os jogos, mas sem fazer muita coisa, veio a largada do Baiano muito mal. Nessa Copa do Nordeste, para você ver, uma coisa puxa a outra, porque 30 segundos dava para digerir melhor a campanha. Aí tomou o empate do Santa Cruz. Porque, veja só, o Vitória, mesmo assim, naquela situação, estava vencendo o Santa. Tipo, você precisa lembrar como foi a primeira rodada. A primeira rodada é o Vitória fazendo 1-0, leva um gol aos 48, e ainda tem a oportunidade de fazer 2-1 aos 49. Porque, tipo, ele levou o gol e acabou o jogo, não. O Trelles ainda teve a chance de desempatar aquela partida. Segue, no jogo, o Bavi, como o Vilar falou aqui, eu acho que o Bahia também não foi bem, mas eu acho, na verdade... O Bahia venceu aquela partida, mas eu não acho que o Vitória, dos jogos que eu vi, eu achei até, pô, eu consegui extrair algo positivo daquela partida. Só que, no fim das contas, era um desempenho de clássico, onde a exigência parece maior, o jogador parece que enxerga o jogo de outra forma, vê um estádio com 40 mil pessoas, transmissão, aquela coisa toda. Porque o futebol que o Vitória apresentou contra o Bahia, num desafio técnico muito maior, ele poderia ter rendido resultados mais interessantes em outros jogos de desafio técnico muito menor. Para estar acontecendo uma campanha ruim, tanto na Copa do Nordeste quanto no Campeonato Baiano, é porque aquele jogo contra o Bahia, apesar da derrota, estou falando do desempenho, aquilo ali foi algo completamente fora da curva. Não assisti todos os jogos do Vitória, estou falando dos jogos que eu assisti. Esse resultado de hoje, você é preciso contextualizar, embora tenha sido um repelé, de que o CSA está beirando a zona de rebaixamento do Campeonato Alagoano. Tipo, o CSA que nesse momento lidera, tá? Assim, o CSA lidera o Grupo B, só não será o líder ao final da segunda rodada caso o Santa Cruz vença por 3 gols de diferença, porque se ele fizer 2-0 ele empataria com o CSA, ou se o Santa fizer 3-1. Se 3-1, o Santa também ficaria na frente do CSA. Mas assim, não acontecendo isso, o CSA será o primeiro ou segundo lugar. E isso destoa completamente do CSA no Campeonato Alagoano, onde ele está ficando longe da vaga da Copa do Brasil, da fase final do estadual, e tem toda uma pressão em Maceió. E esse time faz 3-1 no Vitória.
o desempenho dos outros times, assim, o que os outros times vêm fazendo, eles falam muito sobre o Vitória também. Aí a questão de Thiago Lopes, como já foi abordado aqui. Pô, o jogador que tem uma passagem no Vitória, qualquer contratação, você olha assim a contratação, pô, você pode achar a pior contratação do mundo, mas aqui pode ser diferente. É a eterna esperança de renovação que existe no futebol. Eu estou dizendo que eu não tenho ela, não. Eu tenho ela também. Não estou me abstraindo disso, não. Mas eu estou querendo dizer que esse é um caso clássico para mim. Esse é um caso onde você se abraça com a esperança e nada mais. Assim, Thiago Lopes não está sendo contratado para resolver o Vitória. Não é essa a questão. Mas, salvo algo que ele não fez em momento nenhum no esporte, ele vai fazer muita raiva. Assim, ele vai chegar num clube já pressionado, onde os jogadores já são criticados, e ele vai fazer mais raiva. Isso é muito ruim. É óbvio que se o jogador tivesse um grande momento, você não traria esse jogador, que talvez não tivesse o recurso para conseguir a contratação, o outro clube não liberaria. Na verdade, nessa situação que o Vitória está, que o Sport está, que o CSA está, que o CRB está, ou seja, segunda, terceira divisão oscilando aí, você, na verdade, pega na baixa. O comum é pegar na baixa. Quando você pega na alta, é de um time que está muito abaixo de você. É tipo o cara que está se destacando num time de estadual sem divisão. Isso é pegar na alta, mas é uma alta daquele clube, não na alta do futebol. Nesse caso, o Thiago Lopes, o cara está completamente na baixa. Então, como também estava o Trellis, tá? Mas o Trellis ainda ajudou na Série C. Mas eu acho que o Trellis de 2023 já é o Trellis que estava aqui no Recife. Já é um cara que atrapalha mais. Léo Gamalho continua assim. 3-1 Juazeirense, gol do Léo Gamalho. 3-1 CSA, gol do Léo Gamalho. Assim, é um cara que mete muito gol, mas era bom render um pontinho assim de vez em quando também. A gente fala assim muito assim, mas tem um pouco de verdade, tá? Tem um pouco de brincadeira, mas tem um pouco de verdade também dos gols que acaba não rendendo tanta coisa assim. Quando eu vi assim, eu tinha certeza que o gol tinha sido no 3-1. Pelo menos acompanhando no. Acho que é Flash Score, não sei nem qual aplicativo eu tenho aqui de resultados. Ou seja, um atacante que acaba não dando ponto, outro que rendeu um pouquinho na Série C, já começa a baixar a produtividade. Eu acho, e isso tudo sendo a questão financeira do Vitória uma caixa preta. Porque, tirando o Fortaleza, na verdade, ninguém mostrou orçamento, assim, tá? Um dos principais clubes que a gente aborda aqui, em alguns anos que a gente já tem essa cobertura, é a primeira vez em vários anos, que isso, acho que 3 ou 4 anos, que eu vejo isso, assim, de chegar agora, fevereiro. Ano passado, por exemplo, só o Santa Cruz não tinha colocado. A do Santa Cruz foi sair só em abril, eu acho. Mas, pô, era 6-7. Nesse momento é 1-7. Só o Fortaleza. Então, no caso do Vitória, que vai ter essa variação da Série C para a Série B, não faço a menor ideia de como está a questão econômica do Vitória. Não era boa no passado. Com o elenco que vem montando, assim, a permanência ou não de Búrcias não é o que vai delimitar o que o Vitória vai ser daqui para frente, não. Eu acho que o time não é bom. Ponto. Assim, eu acho que é um time que não é bom. É um time que não era bom na terceira divisão. Mas, porque futebol também tem isso. Futebol tem quando há um encaixe, há todo um contexto do campeonato e você arranca para o resultado que você almeja. O Vitória, até a reta final da Série C, o Vitória estava ameaçado de ir para a quarta divisão. O Vitória não sobrou na Série C, não. Isso é importante. Você pega o acesso do Vitória, você não pode ignorar que era um clube que em parte da Série C estava ameaçado de jogar a quarta divisão. Mas, no campeonato de 20, onde 8 passam para a última fase, o Vitória entra na reta final, e nem foi oitavo, ainda conseguiu até passar, acho que passou em sétimo ainda. Mas entra na reta final, pega a vaga e dali no quadrangular, e é a coisa que eu sempre falei, o regulamento da Série C é mais fácil do que como é o da D, ou da própria Série B, que são 38 rodadas. E num regulamento acessível, mas aí você tem que ter seu mérito naturalmente, o Vitória conseguiu acesso, mas você não pode apontar aquele acesso como o trabalho estava certo. Não, isso não acontece. Muitas vezes acontece acessos desse tipo. Nunca é um dos acessos mais clássicos aqui de Pernambuco que se fala, é o do Santa Cruz de 99. Era um time que dispensou, o Santa Cruz dispensou jogadores, porque não estava levando para lugar nenhum, tinha Mancuso, tinha medalhões, aí botou o menino da base. Chega na última rodada, não tem nenhuma vitória fora de casa, tinha que ganhar esse jogo, então é uma combinação gigantesca. Conseguiu, dali pegou o São Caetano, que era o líder, era o oitavo contra o primeiro, eliminou e dali conseguiu acesso. Mas quando terminou aquilo, ninguém falou, esse time aqui é o time que vai ajudar o Santa Cruz na primeira divisão, não. Não foi mesmo, não tinha a menor condição, mas entrou para a história, começo do Vitória entrou para a história. Obrigado pelo serviço prestado, ótimo, mas assim, mas você precisa ter discernimento de quem vai ajudar. E o time do Vitória, que sofreu na terceira divisão, não ajudaria. Houve parte da renovação, jogadores com alguma identificação ficaram, e na hora que vai começando a aumentar o desafio técnico, uma hora chega a conta.
Então, eu acho que a gente ainda está... Hoje é 5 de fevereiro, dá tempo para o Vitória, não sei o que, repita, a questão financeira, você bate nessa tecla. Porque não é só tempo, não, é dinheiro. Eu não faço a menor ideia de quanto o Vitória tem para investir. Mas tempo tem. Eu não sei quanto o Vitória tem de faz-me, faz-me rir. Agora, tempo ainda para resolver, até o início da segunda divisão, para ser pelo menos competitivo, dá. Agora, nesse momento, ele já está comprometendo demais o ano que, o 2024, porque nessa questão da Copa do Brasil, que saiu, a gente, do último programa, mas agora saiu a cota, é R$750 mil, isso para quem não tem divisão, para quem está na segunda divisão, que é o caso do Vitória, é R$1.250.000. Então, supondo que o Vitória permaneça na segunda divisão e a cota seja a mesma, nunca é, a cota sempre aumenta, não jogar a Copa do Brasil já é não ter R$1.250.000 em 2024. E nesse momento, tem uma chance razoável de acontecer. E você não pode dizer que é surpresa. Se há 4 anos o clube não consegue fazer isso, é bizarro imaginar que há 4 anos o Vitória não é G4 no Campeonato Baiano. meu, veja assim, quem aí é de Salvador deve entender tudo que tem, tudo que aconteceu para chegar a esse momento. Vendo de fora, e vendo com, ou seja, com pouco uma limitação maior de informação pelo acompanhamento, é simplesmente bizarro. Você não consegue achar outra palavra. Porque no campeonato onde o clube dominou uma década inteira, metade da outra década, e que sempre rivalizou, polarizando a disputa, você não é nem que você seja segundo há 4 anos, é você ser nem quarto lugar há 4 anos. É, ô, maestro, e esse fato do Vitória começar sempre mal as temporadas, né? Isso sobre as 4, né, eliminações seguidas do Vitória na primeira fase do Campeonato Baiano. São filmes que se repetem, de certa forma, sabe? Porque o Vitória começa mal a temporada e aí começa a entrar numa espiral de problemas, sabe? Que passa muito pela demissão de um técnico, por exemplo, ou pela tentar trocar tudo da equipe, porque o planejamento foi mal feito antes. E aí o Vitória não consegue resolver, às vezes até essas trocas pioram o cenário e o Vitória acaba fora da segunda fase do Campeonato Baiano. Que é um filme que está se repetindo agora, sabe? Está se repetindo nesse ano. O Vitória teve um início pior ainda do que nos últimos anos. Desses 4, o início do Vitória de 2023 é pior em termos de rendimento do que nos últimos 4. E aí, pelo menos, ainda não está tentando entrar naquela moda caralho, né? Como o pessoal fala aqui, de sair demitindo técnico, trocar, afastar jogador e tal. Ainda não entrou nesse modo de desespero, mas o reloginho tá tic-tic-tic, sabe? Tá contando, porque se o Vitória perder uma partida dessas 3 que tem na reta final, vai piorar muito a situação do Vitória, e aí vai ter que tomar uma medida energética, e provavelmente o Vitória vai entrar nesse modo caralho aí de novo. Porque ficar de fora realmente da segunda fase do Campeonato Baiano hoje tem um prejuízo material. Como você falou, nos outros 4, cara, de certa forma também, o Vitória foi um pouco prejudicado, né? Que o ranking, né? Não levou muito a sério o Campeonato Baiano, sabe? A verdade é essa. Teve ano que jogou. O Bahia também. O próprio Bahia também. Exatamente. O Bahia não levou muito a sério, o Vitória não levou muito a sério, jogou com o time sub-23. Teve ano que jogou praticamente todo com o time reserva, botava os principais para jogar lá a Copa do Nordeste, e aí ficava rodando elenco no Campeonato Baiano. Esse ano não, o Vitória está entrando com o time principal e não está conseguindo resultado. Mas desacostuma, sabia? Como? Eu acho que desacostuma a vencer, a ter os resultados. Eu acho que isso aconteceu, por exemplo, com o Sport. O Sport era porque se classificava 6 de 10, aí passa ali e tal, e começa a jogar o Pernambucano sempre modo horrendo. Em algum momento isso acaba ficando dentro do clube a imagem que você pode jogar dessa forma e basta. Isso. E eu sempre fui um defensor assim, de dosar o elenco, de poder usar sub-20 e tal. Mas dosar o elenco significa que quem joga, joga com um perfil de competitividade. Mas na hora que você reduz a competição, até quem joga dessa forma não joga. É como se fosse suspeito. Essa competição aqui não vale tanto. E isso vai passando os anos, no caso, 4 do Vitória, alguns anos do Sport. Eu acho que isso vai ficando, mesmo que esse time não tenha relação nenhuma com o time sub-23 que o Vitória tem, mas ele já cai no colo desse time, Vilar. A pressão dessas não classificações, a pressão de não estar com 20 minutos, não estar vencendo um time que é muito inferior ao seu, um time do interior. Ou seja, mesmo que aquele time esteja, naquele momento, vivenciando aquele pela primeira vez, mas meio que já está consolidado na imagem de alguns anos, já são alguns anos, que isso não acontece. Isso eu estou falando, isso é só realmente uma visão, porque eu vejo isso aqui e acontecendo com o Vitória, eu não consigo achar que é só parecido. Eu acho que é, na verdade, uma linha, tá ligado, de acontecimento. Sim.
É isso. Vila, mais algum ponto aí para trazer do Vitória? Eu ia falar de alguns destaques, né? Vamos lá. Cara, assim, Maestro falou uma coisa que é muito importante, né? Que a gente sempre bate aqui de um problema de erro de avaliação do Vitória. O Vitória, ele... Veja só, eu acho que o Vitória teve... Se houve algum mérito, digamos assim, na ascensão do Vitória na Série C, daria para colocar uma parcela boa realmente João Bussi, porque ele pegou um time que estava brigando para não cair para a Série D, e aí com a questão muito de trabalho psicológico, de motivação, sem contratar ninguém, né? O Vitória não podia contratar ninguém mais, né? Já foi na reta final da Série C. Então, com o elenco que tinha e tudo mais, ele conseguiu motivar os jogadores e motivar a torcida também, né? Eu acho que o grande motivador, na verdade, foi a torcida, para conseguir aquela classificação espírita realmente para a Série B. Foi uma classificação, assim, o pessoal fala sempre aos 2%, né? Vitória tinha 2% de chance de classificação e classificou para o quadrangular e depois para a Série B. Então, o mérito foi muito de João Bussi, mas, de fato, tinha que ter tido uma avaliação mais fria do elenco, né? Uma avaliação mais fria do tipo, como o Maestro falou, pô, obrigado aí, não fez mais do que sua obrigação, né? Pagamos seu salário para isso, vocês são jogadores que foram pagos para isso, mas tchau, muito obrigado, tchau. Vitória não fez essa avaliação, Vitória supervalorizou, na verdade, alguns jogadores. E aí, estou trazendo isso para falar das atuações negativas, porque Lucas Arcanjo ter falhado duas vezes na partida de hoje não é uma novidade, né? Lucas Arcanjo é um jogador que já havia falhado na campanha da derrota, né, da derrocada, do rebaixamento do Vitória para a Série C em 2021. Já havia falhado muitas vezes naquela campanha. E aí ele foi para a Série C, estava falhando também, e aí acabou perdendo a posição. Então não é uma novidade, né? O Vitória manteve ele como o goleiro reserva por uma questão de avaliação ruim mesmo do jogador, né? E aí eu venho para o goleiro titular, que é Dalton, que não está jogando por causa de uma lesão, né? Acabou se lesionando, mas Dalton também foi super valorizado. Tudo bem que ele foi muito importante. Plantão. Vitor Aguiar, João Bussi acaba de ser demitido. É bom que aproveitar, você já fala pós-Bussi. Pode seguir daqui, exatamente. Daqui para frente, pós-Bussi já. Rodrigo, bota o Twitter do Vitória aí no ar. Acabou de botar. Sensacional, velho. O Sport Clube Vitória comunica o desligamento do treinador João Bussi do comando técnico da equipe. O clube agradece imensamente pelos serviços prestados, especialmente pela conquista do acesso em 2022 e deseja sucesso ao longo da carreira. Então é isso, tá aí. 21:04, horário da postagem aí do Vitória. João Bussi não é mais treinador do Vitória. E agora? Irmão, não sei o que falar, porque assim, minha explanação inteira aqui foi dizendo o quê? Que esse jogo foi um exemplo máximo, o exemplo mais claro de que o problema do Vitória não é só o treinador, né? Hoje a derrota não foi por conta do treinador, né? O treinador não tem peso nessa derrota. O peso foi dos jogadores, de falhas individuais grosseiras do time. E aí o Vitória, após essa partida que evidenciou o problema, né? Ou parte boa do problema, João Bussi tem lá uma parcela da culpa dele, realmente, porque ele, inclusive, ajudou a montar esse elenco. Tava falando de alguns jogadores que foram super valorizados. Então ele supervalorizou os jogadores, né? Ele participou da montagem e deu aval para renovar com Dalton, renovar com Rafinha, renovar com Trellis, né? Que assim, já era um jogador que na Série C já não dava essa confiança toda, imagine para disputar uma Série B. Ele deu aval de muitas coisas, então ele tem parcela de culpa. Mas a derrota como essa de hoje, fica claro e evidente que o problema não é só ele. O problema é, além de Bussi, tem jogadores que não estão dando resultado, que foram contratações ruins. E aí, nessa partida, que foi assim, foi a prova máxima de que o elenco é ruim, que tem falhas individuais claríssimas, o Vitória vai lá e demite o técnico. É uma coisa que não dá para explicar muito bem. Assim, eu acho até que se o Vitória tivesse demitido lá atrás, na situação lá do Itabuna e depois da Juazeirense, até faria algum sentido, sabe? Até faria algum sentido. Não sei se o Vitória está, de repente,
aproveitando um momento aí do carnaval, que o pessoal vai esquecer um pouquinho de futebol, vai deixar o Vitória um pouquinho em paz para poder o novo técnico trabalhar. Pode ser isso também, né? O dirigente pensa nessas coisas na hora de demitir um técnico. Mas assim, eu não vejo sentido nisso. Eu acho que João Bussi é culpado, tem lá a passada de culpa. Volto a dizer, João Bussi tem a passada de culpa. Agora, o jogo de hoje evidenciou que o problema não é o treinador, são os jogadores também. Os jogadores participam muito dessa derrocada do Vitória. Então o Vitória demitiu João Bussi, vai trazer qualquer outro aí, né? Vai trazer, sei lá, um Wagner Lopes, que a torcida pede muito. O Wagner Lopes não vai resolver, bicho. Geninho, Wagner Lopes. Chagas tá desempregado. Aí, Juliana, tá me lembrando aqui, dá pra ouvir, né? Que Rodrigo Chagas, que foi treinador do Vitória em 2021, tá sem trabalho, né? Acabou saindo da Juazeirense. Mas rodar. Esses nomes vão rodar, né? Wagner Lopes. É, vai rodar. Chagas. Essa turma aqui que passou aí vai rodar. É, o importante é que, assim, não dá para ter perspectiva de que vai melhorar o futebol, porque não passa só para o treinador, cara. Não passa só para o treinador. A não ser que venha um outro milagreiro, que nem João Bussi aconteceu no ano passado da Série C. Que, como eu falei, ele trabalhou um time psicológico, aquela coisa toda, e conseguiu dar resultado. Assim, me pegou muito de surpresa, obviamente. Eu acho que houve outro momento mais propício para o Vitória demitir, sabe, por pressão da torcida, contra o Itabuna, contra a Juazeirense. Eu acho que encaixava mais ali a demissão de João Bussi. Eu acho que agora não faz nenhum sentido, porque, beleza, perdeu do certo. Veja só por que, que eu estou dizendo isso, né? Estou aqui falando e pensando, né? Dá para ver. E Vitória conseguiu se recuperar contra o Bavi. Vitória deu uma resposta de ânimo, de ímpeto, de vontade, não se entregou ali depois de tomar o gol do Bahia, conseguiu buscar alguma chance e tal. Vitória deu uma resposta em campo de ânimo, que o Vitória não tinha, né? Contra o Itabuna, contra a Juazeirense, Vitória tomava o gol e morria, sabe? Um time que se entregava os pontos. Então, contra o Bavi, houve uma resposta de ânimo. Aí ele vai e ganha do Jacobinense com autoridade, mostrando um bom futebol e tal, não sei o que, faz a conta de luz contra o Jacobinense. E hoje, contra o CSA, ficou muito claro que o Vitória não se trata só de treinador, se trata de realmente de falha individual dos jogadores. Então, nessa recorte dos três jogos, João Bussi não tem o que ser criticado, entende? Nesse recorte dos três jogos, não tem o que falar do trabalho dele, e o problema ficou muito evidente que eram outros fatores. E aí vai e demite o técnico, eu acho, que é uma tentativa de dar resposta para o torcedor. Só. Uma tentativa. Juliana quer participar aqui também, que ela está chocada também com a informação. Traga ela. Oi, gente. Ó, queria só trazer uma lembrança de um acontecimento, assim, que não foi fazendo tanto tempo, né? Que logo nessa época que o Vitor falou que o Vitória perdeu para o Itabuna por 4-1, depois perdeu para a Juazeirense por 3-1, que foram goleadas e ainda não se recuperou desse saldo negativo no Campeonato Baiano, o presidente Fábio Mota, o presidente do Vitória, ele convocou uma coletiva de imprensa para dizer que estava segurando o João Bussi, porque ele confiava muito no técnico, ele tinha crédito por conta do ano passado, o que ele conseguiu fazer nessa fase final da Série C, e que não ia ser duas derrotas seguidas que iam comprometer todo o planejamento do ano inteiro. Veja que bastou uma derrota na Copa do Nordeste depois de uma vitória no Campeonato Baiano. E assim, se você for pegar, o rendimento do Vitória é o mesmo do Bahia na Copa do Nordeste. Então, perdeu fora de casa e venceu em casa. E empatou em casa. Então, um ponto em seis disputados. Estou dizendo que isso é bom? Não, não é bom. Não é um parâmetro bom. Mas não, mostra que não faz muito sentido, não é muito condizente com o que ele falou nessa coletiva de imprensa. Então, parece que essa pressão toda que começou contra o Itabuna, nesses resultados ruins, já estava lá meio adormecida, voltou com força total e agora é o cala-boca, né, que Vitor falou. Essa coisa de tentar dar uma resposta rápida. Eu acho mais um que entra para aquela... que a gente já viu demais, nós quatro aqui acompanhamos... Só faltou dizer que estava prestigiado.
Exatamente. Ele não, talvez não tenha usado a palavra prestigiado, mas o contexto é exato, assim. Tá, tá com a gente e tal. Não usou prestigiado, mas é o contexto, né? Assim, a gente já viu demais, eu já vi muito aqui em Pernambuco. Com certeza, aí na Bahia também tem demais. E aconteceu mais uma vez, né? O cara vai, convoca uma coletiva para dizer que está segurando o treinador, que não, não são duas derrotas que vão demitir o treinador, são quatro. Não são duas, mas são quatro. É. Na quarta, o cara cai. É. Exato. E é importantíssimo isso que o Juliano trouxe, porque assim, como eu falei, eu vi momentos em que a explicação da demissão de João Bussi era mais plausível. De fato, ali naquele recorte do Itabuna e da Juazeirense, você tinha mais elementos para poder mandar o técnico embora. Porque, como o próprio Maestro falou, as duas primeiras partidas pela Pré-Copa Nordeste foram um terror. Vitória jogou nada, nada. E aí, para um time que está treinando desde novembro, né, de 2022, assustou aquilo. Pô, o que é que esse técnico tá fazendo aí? Que depois de, né, um mês de pré-temporada, o Vitória apresenta esse tipo de futebolzinho de nada. E aí, depois daquele início ruim, tudo bem, classificou, mas sem convencer. E aí vem pro Baianão para perder duas do Itabuna e da Juazeirense. Então, aquele recorte ali, cara, eu via completamente. Ainda empatou com o Bahia de Feira. Então, naquele recorte, eu via completamente. A substância, digamos assim, o subsídio, ainda que não concordasse, eu não concordava, mas eu enxergava ali o subsídio do torcedor. O torcedor pedia a cabeça de João Bussi e da diretoria endossar e ir lá e trocar. Só que aí Fábio Mota vem e fala que ele não está prestigiado, né? Mas falou que confia no trabalho dele, que não vai mudar o planejamento. Aí, só para saber, porque é uma palavra clássica aqui, tá? Eu tenho um costume aqui, pergunta que é clássico falar com o cara. Mas é muito curioso como é prestigiado. Não é outra, não, pô, ele tá. Tem nossa confiança. Não, é sempre assim, não. O cara levou 3 derrotas, não, tá prestigiado. Tá prestigiado. Usa e muito. No jogo, né? Seguinte. Tá prestigiado e manda embora no dia do jogo seguinte. Então, assim, houve pra mim aquele momento que ele. Aí, só que naquele momento em que eu acho que a batata de João Bus estava assando, né? Mas Fábio Mota foi a público dizer que ele tava prestigiado, né? Como a gente está falando aqui. Então, deu a entender que o quê? Que ele entendia dessa forma, que apesar das críticas e dos elementos para poder criticar João Bussi, ele estava entendendo que aquilo fazia parte do planejamento, fazia parte do início de temporada, que tinha problema de, sei lá, de entrosamento, de preparo físico, não sei. Ele estava endossando João Bussi ali. E aí, no momento em que João Bussi deixou de ser o foco do problema, porque o Vitória, volta a dizer, o Vitória ganhou do Docimel, depois foi pro Bavi, fazendo um jogo honesto, tudo bem, perdeu, mas fez um jogo honesto, aí vai pro jogo contra o Jacobinense, ganha com autoridade, aí vem pro jogo contra o CSA e perde em erros individuais, volta a dizer, João Bussi não tem culpa na derrota de hoje, o Vitória vai lá e troca ele, então, e manda embora João Bussi. Então, eu não enxergo, sinceramente, coerência. A verdade é essa, não tem coerência nas atitudes do Vitória. No momento em que João Bussi era realmente culpado direto pela situação, ele foi mantido, ele foi prestigiado pela diretoria. E agora, no momento em que ele parece estar começando a resolver os problemas, né? E aí não conta, não tem como o trabalho evoluir por conta das falhas individuais, ele é demitido. Então, assim, não vejo coerência em nada. E... como eu estava falando agora há pouco, né? Só para finalizar, desculpa ter falado muito, que mudou completamente meu planejamento da live com a demissão. Véi, mudou o nosso, a gente estava finalizando, pô. A gente estava finalizando e veio a demissão. Mudou completamente por causa disso. Lucas, assim, entrou no modo a caralho agora, né? Entrou no modo caralho. Tipo, exatamente. Entrou no modo caralho. Tipo, trocou o técnico, vai tentar dar uma resposta para a torcida nesse sentido. Então, a diretoria contratou um cara que não vai somar nada. Trocou o técnico. Então, entrou na moda, caralho. Trocou o técnico, contratou um cara que não vai somar nada. E aí vai vir o técnico que não vai dar resposta. E aí vai afastar uma porrada de jogador. Vai entrar na moda loucura. E esse filme a gente já viu várias vezes aqui no Vitória. O Vitória vai... agora sim, eu acho que corre um risco sério mesmo, de verdade, de ficar entrando nessa moda, caralho, nesse modo freestyle aí. Ficar fora quinto ano seguido do Campeonato Baiano. Verdade. Tem um superchat aí, Rodrigo, joga aí na tela, de Caio Sintra. É geninho no Vitória de novo, meus nobres. Não, esqueça. Eu sou gênio. Adoro geninho, mas eu acho que não, velho. Eu acho até que geninho já...
Já talvez já tenha virado a página. Tem muito dinheiro ali, usufruir do tanto que já ganhou nessa vida. Exatamente. E ano passado. Imagina agora. E ano passado aqui, a passagem dele no Vitória foi sofrível. Né? A passagem dele no Vitória aqui ano passado foi sofrível, assim, foi lamentável. Foi para apagar realmente o histórico bom que o Geninho tinha no Vitória. Assim. Infelizmente aí para o mestre Gena, mas. Caio Sintra é torcedor do Leãozinho daqui, viu? Torcedor do Sport. Quer Geninho aí? Quer Geninho aqui também, Caio Sintra, no Sport? Não, no veja Gadeiros. Só, não achei, veja só. A turma gosta do Vitória. Não acho que falou na maldade, não. Falou com carinho. Falou com. Foi, né? Mas tá equivocado, mas falou com carinho. Exatamente. É, e Pedro Maranhão levantou aqui no chat um tópico que foi a primeira coisa que eu pensei, eu pensando com a cabeça aqui do Sport, né? Assim. E para os torcedores do Sport que estão brincando aí, pode atrapalhar a saída de Thiago Lopes daqui para aí. É, pode ser que a diretoria segure. Enfim, não foi oficializado por ninguém isso, essa história não, ainda. Tá. Mas pode ser, velho. Assim que o Adriano Vitória diz, calma, peraí então. É, porque a contratação vazou e já foi contestada. Então os caras podem usar o argumento agora, senão vamos esperar o treinador chegar para avalizar essa contratação. Isso não. Isso não. Já foi. Pode ser. Poder pode, mas tem esse risco. Tem esse risco grande. Aí, um cara falou para mim assim, ó, Thiago Lopes. Todo respeito ao profissional, mas eu estou falando pela passagem dele ao Sport. É, vai fazer, jogando pelo Vitória, gol no Sport. Vai. Em Salvador e na Ilha. E aí? Aí eu disse. Pode ir. Pelo menos em 36 jogos ele não vai ser opção no banco. Pode ir. Tá assim na hora. Exatamente. Tá assinado. Tá assinado. É isso. Então, galera, é isso. A gente fecha aqui o Vitória com esse plantão aí que salvou a gente, na verdade, né? Que a gente ia fechar o programa aqui e tal. E fecha o programa não, que a gente vai falar do Sport ainda. Mas ia fechar aqui. Meu xará foi gigante aí, viu? Trouxe na hora certa. Que mais um pouquinho eu me despedi. Já. Não, exatamente, porra. A gente já tinha colocado no grupo aqui, avisando a Fred, para Fred vir. É. Tava finalizando, Vitória, fechando. Já, juro por Deus, assim, você ia finalizar ali. Eu ia perguntar de novo se vocês têm mais algum ponto do Vitória e tal. Pra gente seguir a pauta. É. Acho que eu ia falar da atuação de Lucas e acabou, bicho. É, que foi. É, agora, só uma última coisa aqui, bicho. O Vitória não ajuda ninguém, né? Porque o jogo terminou 6 da tarde e o Vitória mandou o cara embora 9 horas. Ou seja, o pessoal da redação, eu já fui de redação, né? Ficava puto com isso, porque você já tá ali, ó, desligando o computador, tá indo embora pra casa, domingo à noite, né? Já fechou o jornal, já mandou pra gráfica. Já tá ali no site, já dando adeus ali, só olhando as últimas coisas da home e tal, não sei o quê, querendo ir para casa. Vai ter jornal na rua amanhã sem essa notícia. Impressionante, pois é. Impressionante, Vitória não ajuda, irmão. Podia ter demitido 6 horas, rapaz. Não é? Podia ter mandado o cara embora 6 horas, bicho. Não precisava ficar esperando até 9, não. Sete. Sete horas. Acabou o jogo, uma horinha ali de, porra, não dá, não deu, pá. Mas é isso. João Busto tá fora, Vitória agora vai em busca de um novo treinador para reorganizar aí sua temporada. Precisa de muita coisa além do treinador, mas obviamente vai ter que começar por ele agora, pelo novo treinador, para reformular o que não vem dando certo, né? Para conseguir se reencontrar na temporada. Vila, grande abraço. Valeu aí, foi massa a sua participação. Agradeço a Ju também, trouxe um ponto importante aí para o debate. Dá tchau. Valeu, gente. Sempre um prazer. Valeu, Ju. Boa semana, galera. Dupla. Boa semana pra vocês aí também. E eu sigo aqui com o Cássio Zirpoli. Daqui a pouco, acho que o Fred tá chegando também. Pra gente falar, Cássio, do Sport, né? Que eu falei lá no começo do programa, você não tinha entrado ainda. Quando eu falei assim dos dois jogos que a gente vai falar, né? De um Vitória que perde mais uma, que não consegue destravar na temporada, não consegue empolgar. E do outro lado a gente tem um Sport que vence mais uma, são 7 vitórias seguidas, e vai fazendo muito bem feita a sua parte ali, né, Maestro? Fred está chegando aqui nesse momento, e o Sport vai fazendo muito bem a sua parte, né, tanto no Pernambucano quanto na Copa do Nordeste, que hoje é o único time 100% da Copa do Nordeste é o Sport, né? Só uma questão estatística,
O Fortaleza, ele venceu dois jogos também, os dois primeiros jogos. É porque isso, ele antecipou o jogo da quinta rodada e depois perdeu o jogo que era realmente da segunda, né? Perdeu para o ABC. Mas, nesse momento, o Sport é o único que segue com 100%. É uma arrancada, não dá para dizer que ninguém esperava que o time fosse vencer. Embora eu se olhasse na tabela fosse possível, mas que fosse vencer 7 de 8. Até sobretudo depois empatou. Empatou o primeiro jogo, né? Assim, empatou o primeiro jogo, depois venceu 7. Mas vem tendo... Os resultados são excelentes até aqui, mas vem tendo uma melhora considerável na parte tática. Técnica já tinha essa... A questão técnica já existia, a gente já falava, era um time que era a base... Até foi o último tele, Lucas, já que a gente comentou sobre isso, que era a base do time que fez um bom retorno na segunda divisão, fez um retorno mais competitivo, mas aí tinha um buraco ali que era no gol para resolver, mas que da linha era um time competitivo, a base daquele time foi mantida. E na hora que aquele time estivesse fisicamente pronto, e teve uma pré-temporada maior esse ano, né? Terminou na primeira semana de novembro, terminou a Série B, teve dezembro inteiro, início de janeiro, ou seja, teve mais do que costuma ter, que esse time seria competitivo. Mas com um novo treinador, era importante saber quanto tempo ele ganharia a cara do treinador, sobretudo um treinador que nos últimos trabalhos não vinha bem. E ainda está no começo do Sport, também não vou consolidar agora, é Anderson não, mas assim, acho que não vinha bem. Mas nesse momento eu acho que o Sport vem ganhando uma cara jogo a jogo. O time já começa a jogar de uma forma que você consegue ver um padrão naquela forma. Não é não saber o que fazer com a bola. Pô, começa lá atrás, não. Ela começa lá atrás, a marcação, tem um passador que consegue quebrar a linha do adversário. Se não conseguir, troca passe de novo, inverte a jogada, ataca pelas duas pontas. Não é um time que só faz levantar a bola na área, consegue entrar tocando bola também. Na bola parada, vem sendo um time muito perigoso. E agora com duas bolas paradas, na verdade, porque tem a de Juba e tem a de Edinho. A de hoje foi quase uma bola parada, tá? Porque embora tenha sido Edinho que tinha cruzado, assim, Juba cobrou um escanteio, aquilo foi uma jogada ensaiada. E você viu que foi uma jogada ensaiada porque o Sport fez duas vezes aquilo e quase fez gol nas duas vezes. Na primeira marcou um Sabino, Juba bateu da esquerda para Edinho 10 cruzar, ou seja, aquele cruzamento que vai em direção ao gol, em vez de ser abrindo, aquele que vai fechando, né? E Sabino marcou. Aí no segundo lance, num escanteio pela direita, foi Juba, que era para ser Edinho, mas aí foi a Juba, toca, e Everton, que tinha entrado no lugar do Eduardo se machucou, né, no começo da partida, cruza e Thierry cabeceou por cima. Ou seja, foram dois escanteios de lados diferentes, mas com a mesma ideia do que fazer. Aquilo, em Pernambuco, não se acompanha os treinos do Sport, né, os treinos são fechados, mas, ou seja, é uma jogada ensaiada, que é uma jogada ensaiada prudente, que vou até deixar aqui, já que está falando de jogada ensaiada, não é o que o Central tentou fazer no começo do jogo, que eu assisti, eu vi Central e Petrolina hoje, é preciso dizer aqui que eu nunca tinha visto uma coisa que o Central tentou fazer hoje. O Central, começando com a bola, quase tomou um gol com 5 segundos de jogo. Como é que isso é possível? E como é que um time que começa com a bola quase leva um gol com 5 segundos? A jogada do Central foi a seguinte. Tem até no meu Twitter, se colocar a linha aí, fez uma linha, na linha do meio campo, todos os jogadores ficaram na linha, na hora que batesse o centro, todos os jogadores correriam para a área e o jogador que estava com a bola no centro daria uns 2-3 passos e lançaria para alguém tentar fazer alguma coisa. Os jogadores fizeram isso, o jogador que estava com a bola no centro perdeu a bola. E na hora que perdeu a bola, o que é que acontece? Não tem ninguém de central, tem dois jogadores de central. Foi um contra-ataque violento do Petrolina que o cara entrou na conta e bateu por cima do gol. O outro time quase fez o gol por 5 segundos. Enfim, jogada patética que o Central tentou resolver. Ao contrário do Sport, é uma coisa mais efetiva, né? mais inteligente, dá até para dizer assim. E funcionou bem na primeira. E, na verdade, funcionou na segunda também, porque Thierry cabeceou a bola, ele só não marcou. Então, é uma bola parada perigosa. E não só parada, é uma bola que você usando a bola parada, né? Ou seja, você rolando a bola para fazer um cruzamento. E um time que vem com a bola rolando, vem conseguindo chegar... Na cara do adversário. Até aqui pegou um time da segunda divisão, que foi o ABC, mas eu acho que agora a vitória. Lembra que ele o ABC não sei o quê, mas ganhou Fortaleza. Eu acho que cresceu um pouco. Cresceu um pouco o resultado do Sport, porque eu vejo o time que perdeu do Sport respondeu ganhando do Fortaleza. E nesse caso, os outros adversários, todos eles abaixo. O Campinense é um time que acabou de ser rebaixado para a quarta divisão e tal. A sequência, na verdade, vai ser muito dura agora. Vai ter o Porto, depois pega o Náutico, os aflitos, pega o Ceará, depois pega o Bahia, o jogo do Santa Cruz vai ser remarcado, e talvez até o Santa depois. Mas até aqui, do que vem sendo exigido, Lucas, tá
Tá muito bem, pô. Às vezes quando você tenta até manejar as palavras aqui para não colocar algo maior do que está sendo, mas, pô, como é que você não vai falar que é um time que está vencendo com tranquilidade? Pô, quando faz 2-0 aos 10 minutos do segundo tempo, o jogo acabou. Acabou. O Sport vem usando os titulares em todos os jogos. O Sport não entrou com time alternativo em nenhuma dessas partidas, ou seja, ele foi o time que poderia ter dosado, a gente já debateu várias vezes. Esse eu continuo considerando que foi um erro, mas porque pode chegar essa conta, pode chegar algum momento. Mas, para a sorte do Sport, os resultados vêm sendo definidos, tirando o jogo do Retrô, os jogos vêm sendo definidos com antecedência. E nesse, ao fazer 10 minutos e ter um Campinense que, de forma estranha, não reagiu, um Campinense sem poder de reação durante a partida, o Sport conseguiu dosar fisicamente para a sequência que vem tendo, que vai ter nessa semana. Porque, em tese, não era um jogo para ser o time ali dando a 100 por hora até a reta final, e não precisou. Não precisou, foi uma vitória muito tranquila. O jogo contra o Retrô foi mais difícil que o jogo contra o Campinense. O jogo contra o Retrô na Ilha do Retiro, o Pernambuco foi o jogo mais difícil da temporada, na verdade, até agora, né? O jogo mais encardido, né? O do ABC foi encardido. O do ABC foi encardido. Mas o do Retrô fica ali porque vai ganhar na reta final. Ali, né? É, vai ganhar no finalzinho, aos 45. Mas o do Campinense, para minha surpresa, não foi. E assim, não é um. E até como se fala, um tabu. Sport. Nunca tinha vencido o Campinense em jogos oficiais, em competições oficiais, melhor dizendo. Até para dizer, o Sport não ganhava do Campinense, tinha sido um amistoso, desde 78, Campina, 45 anos. Lá em Campina. Sim, na Paraíba, jogando na Paraíba. Na Paraíba. Até hoje, esse foi o 23º jogo lá. São 4 vitórias do Sport, 11 empates e 8 vitórias do Campinense. Só que antes dessa vitória de hoje, a última tinha sido em 1978. Então, assim, não é algo que o Sport costuma ir lá e fazer, não. E fez como se fizesse sempre. A impressão é que o Sport venceu o Campinense como se fosse algo que costuma acontecer. E não é o que acontece. O Sport sempre teve um, inclusive na Copa do Nordeste, meu irmão. Onde vai para lá, para Campina Grande, e quase sempre é fumo. Até na vez que classificou o Campinense, perdeu o jogo de ida por 3-1. Teve que fazer 3-1 na volta, ganhar nos pênaltis de 2017. E nas outras duas, um foi 0-0 e perdeu na Ilha. E na outra tinha vencido na Ilha, perdeu lá e perdeu nos pênaltis. Então, o Campinense sempre foi um adversário muito difícil. Mas foi batido com muita facilidade e é um Sport que vai ganhando corpo de uma estrutura que já existia, ou seja, vai ganhando corpo em 2023. Não é um time ganhando corpo. Esse time, na verdade, já tinha corpo. Bastava o treinador não mexer tanto assim na cara da equipe. E algumas soluções que apareceram começam a... nesse caso, sim, atualizando individualmente, que precisa ter um pouquinho mais de paciência, mas que já dá para pelo menos dizer, ó, presta atenção aqui, Cariús vem muito bem na esquerda, porque Sander, pode ser que em algum momento Sander faça falta, porque Sander é um jogador, mesmo sendo daquele jeitão atabalhoado dele, mas é um cara que na segunda divisão ajudou o Sport, que consegue, na primeira divisão ele é mais problemático, mas que na segunda divisão ele é um jogador mais útil. A gente vai ver como é que vai ser Cariús mais para frente, mas até aqui não está fazendo falta. O Sport ganhou um lateral esquerdo que consegue, com regularidade, transformar ações ofensivas do lado esquerdo, na ponta esquerda, em cruzamentos, junto com o Juba, o Juba está ali também, em cruzamentos mais precisos. E não ou uma bola por baixo, ou um toque para trás, ou seja, não sai cruzamento. O futebol de Sander não era de cruzamento. Estão entendendo preciso. Muito bem, né? Os dois. Então, essa é uma peça interessante. Mesmo o Wagner Love em branco até aqui, que poderia ser um problema, tá? Não vem sendo um problema. Ele continua dando. Eu acho que vai deve estar chato para ele. Até porque os zagueiros estão marcando, os meios marcando, vocês tudo marcando. Eu até achei que ele saiu meio puto hoje, assim, do eu acho que é, mas ele. Não com o time, não com a substituição. Isso, com ele. Exatamente. A câmera foca nele, exatamente. Ele tá meio que dando uma bufada ali, porque não. Exatamente o que eu estou dizendo. Eu acho que ele tá chato, ele deve estar chateado com ele. Porque o time está funcionando. Então ele não pode dizer que não está recebendo bola, que está tendo problemas. Eu acho que ele deve estar dizendo, pô, ele está conseguindo dar desenvolvimento ao jogo, mas está faltando dele. Mas não tá, mas isso ainda não virou um problema ao Sport. Isso ainda não virou um problema ao Sport. Isso, nesse momento, eu não acho que a titularidade de Wagner Love está nem um pouco em jogo, Lucas. Eu acho que o futebol que ele vem desenvolvendo, apesar da seca de gols, o ataque funciona porque ele está ali. Agora, o cara que entra no lugar dele sempre entra muito bem. Gabriel Santos. Então, na verdade, o grande problema da segunda divisão do passado, nesse momento, eu já tinha dito lá no comecinho, a gente já está no oitavo jogo do Sport, acho que eu falei foi no terceiro, se eu não me engano, que o setor ofensivo do Sport, nesse início de campeonato, com um desafio técnico muito menor, já é o setor ofensivo do Sport já é muito melhor do que o que jogou um retorno da Série B, o que mostra a negligência do Sport em relação àquela campanha, daquele retorno, porque nesse momento o elenco, o setor já é muito melhor.
É isso. É, Fred, antes de eu te chamar aqui, deixa eu só, tem dois superchats aqui. É, um do professor Aníbal aí, técnico bom, Anderson. Foco silencioso. Aí é para você, viu, Fred, esse recadinho do professor Aníbal. E o outro é do Juan Pablo. Estava no Amigão, ainda estão rindo dos xingamentos do torcedor campinense, é Edinho. Mais 3 pontos pro Leãozinho e Anderson só sobe no conceito. Esse último ponto aí de Juan, Fred, que eu queria trazer aqui, como o Anderson vem. É, a gente já falou muito disso, né? De como ele começa o ano de forma tranquila, o esporte pacificado, o esporte fazendo dele, e hoje o Anderson começa a subir de fato no conceito. O time vai mostrando algumas coisas. Esse gol de hoje, por exemplo, é um gol trabalhado, eu tenho certeza que é um gol trabalhado. É, eu sou um crítico, assim, sou meu puto com escanteio curto, tem um amigo meu que é muito assim, a gente tava vendo o jogo, conversando no WhatsApp, ele disse, nunca critiquei. Eu disse, não, pô, mas você critica quando o escanteio curto, é o escanteio curto de qualquer, a bola não tá dando, o cara bate o curto aqui. Esse não. Ficou claro que é um escanteio que é curto, que é trabalhado. Teve de um lado, teve do outro, até porque os outros diretos também estão entrando, então é uma alternativa. No outro jogo foram 3 de bola direta, agora ele tentou outro, e deu certo. Então o Anderson vem conseguindo fazer, extrair o melhor desse esporte. Né? Boa noite, Lucas, Cássio, todo mundo, né? É, já escutei aqui toda a análise de Cássio, né? E ela é bem balizadora mesmo, assim, você tem que... Seria repetitivo, né? Retomar vários pontos, né, que Cássio passou, Lucas. E esse de Anderson, ele é um ponto interessante, né, para a gente iniciar o debate, porque nesse começo de ano é quase inevitável que uma análise de um jogo se repita no outro, porque são jogos muito verdes ainda, né? São jogos verdes, com adversários verdes, com o time ainda, né, sendo trabalhado, maturando, e a gente sempre tem que fazer ponderações, por isso que fica um pouco parecido. Porque não dá para a gente chegar num jogo desse e tratar como se fosse a 12ª rodada da Série B, em que o Sport foi no Moisés Lucarelli, ganhou da Ponte Preta por 2-0, de forma com autoridade, e é líder absoluto. Não, não é esse o cenário, né? É 100% na Copa do Nordeste, com 2 jogos, está muito, tá bem no Pernambucano, vem fazendo sua parte. Eu acho que o grande eixo e o grande norte para se considerar é que o time vem fazendo o que deve ser feito. Quando pega um adversário muito fraco, goleia. Quando pega um adversário mais competitivo, vence com segurança. Porque vocês tiveram um rápido debate aí do jogo mais encardido, né? Que foi o do Retrô, do ABC. Eu acho que o Sport contra o Retrô mereceu uma vitória por mais do que 1-0, demorou a sair aquele gol, né? O contorno da partida acabou gerando encardido, e contra o ABC o Sport teve mais dificuldade de imposição. Mas seja como for, e mesmo que não tivesse ganho do ABC, e mesmo que tivesse aquele gol no final da bandeira, não tivesse saído contra o Retrô, não era para a gente estar enxergando tudo por um outro ângulo, por um ângulo diferente. Mas aí tem algo que Lucas falou em alguns programas sobre Anderson, que precisa ser trazido. Cada vitória dessa, aquele golzinho de Labandeira que sai no final, cada golzinho desse fora de casa, não ter perdido aquele jogo do Maguari lá no começo de tudo, vai dando estabilidade. E o Sport precisa muito de estabilidade. Né? O Sport em um ano de Série B, tendo um elenco que não é espetacular, mas também não é ruim, e que foi parte dele testado no segundo turno da Série B, satisfatório, a gente pode usar essa palavra, o Sport fez um segundo turno da Série B satisfatório, com grave problema no gol, e parece que esse problema que não está resolvido, está pelo menos equacionado por enquanto, né? Renan vem dando mais confiança. Boa partida hoje. Assim, boa partida, por isso que eu trouxe esse assunto, porque eu acho que ele fez intervenções boas hoje. Para o cenário do Sport, numa Série B que não tem Grêmio, que não tem Vasco, que não tem Bahia, né, que não tem os gigantes como tinha a Série B do ano passado, que você não precisa ser especial. E detalhe, do ano passado, dentro de campo, você não precisava ser especial para subir. Né? O Vasco não tinha nada de especial e subiu, o Bahia não tinha nada de especial e subiu. Então, assim, numa Série B de raiz como essa,
a palavra estabilidade talvez seja mais importante para o Sport. E por estabilidade, você tem que considerar a estabilidade política, e nesse momento, me parece que o Sport vive uma estabilidade política. Existe oposição, mas a oposição está deixando, né, que a gestão trabalhe. A gente não vê oposição levantando questões inapropriadas, fora de hora. Tem que estar fiscalizando, tem que estar atenta, mas não pode mexer nessa estabilidade. Você tem a estabilidade financeira. Essa está mais a perigo esse ano do que em 2022, porque em 2022 houve a movimentação de mercado com o Gustavo, com o Mikael, depois com o Maílson, que gerou uma receita extra. Tá? Mas também não parece que há um tormento financeiro. Eu acho que estaria mais para estabilidade do que para tormento. E aí você tem a estabilidade técnica. E a estabilidade técnica, ela multiplica. Porque hoje ainda só tem um escudo. Fred, eu acho que já até passou da estabilidade. O Sport já começa a galgar novos degraus aí. Começa, a estabilidade, para mim, foi no começo ali. Hoje o Sport já tem uma gordura. Hoje o Sport já tem um nível de confiança maior. Sim. Né? Mas tudo foi trazido pela estabilidade, né? Sim, isso. Tudo. E aí, cada vitóriazinha dessa, Lucas, bota mais um tijolinho. Porque o Sport ganhou. Ah, ganhou no Retrô. Ah, foi ali. E não tinha superchat aqui elogiando o Ederson. Veja como as coisas vão mudando. Verdade. E era aquele superchat. Porra, não tá usando os caras da base? Cadê a turma da Copa São Paulo? Não. E agora já é Ederson. Tá rodando muito. A turma já começou cantando a musiquinha dele aqui, pô. É, aí já começou a entrar naquela fase que a turma tá comprando. Que a galera tá comprando o planejamento do treinador. Porque tá se mostrando efetivo, né? E o Sport tem controlado e dosado partidas. Cássio citou isso, eu concordo. Foi Belo Jardim o último, né? O que fez 3-0 em 17 minutos, né? Foi Belo Jardim. Foi Afogados. Afogados. Belo Jardim foi o outro. Você, 3-0 em 17 minutos, acabou o jogo. Não tem espetáculo mais, não tem intensidade. Ali é descanso. A partir dali é descanso, vira um coletivo, diminui totalmente a intensidade. Hoje, o Sport foi muito estável, muito calmo, muito tranquilo. Se você for pegar e dizer assim, como o Sport ganhou do Campinense e o que é esse Sport de 2023? A gente vai usar a palavra tranquilidade. Vocês concordam que a palavra tranquilidade... Sim. Ela anda, né, lado a lado com esse Sport. Muito mais do que qualidade, muito mais do que intensidade. É um time tranquilo. Herda um sistema defensivo sólido e tem um ataque reconstruído ali no meio do ano passado e qualificado, né? Que é outra coisa que a gente repete programa a programa. Você tem Edinho, você começa com Juba, mas se tiver problema, você troca. Você tem Gabriel, que foi uma surpresa. Você está conseguindo criar opções, né? E aí você aos poucos vai abrindo até espaço no elenco. Thiago Lopes já foi, imagino que Kaique deve conseguir um destino aí em breve. E aí você vai até abrindo, né, portas para o time se qualificar mais. E outro ponto, e outra palavra, não é nem uma palavra, e outro pilar de sustentação desse esporte, além de tranquilidade, é um time bem treinado com bola parada, né? A bola parada virou uma força considerável do time. Tá? E bola parada ajuda a destravar jogo. Bola parada ajuda a dar segurança. Bola parada pressiona o adversário que fica com medo de fazer falta perto da área. Você vai criando, né, um... Porque começa, né? Tá ganhando muito. Ah, é o time que mais fez gol no Brasil. Ah, não sei o quê. Ah, não sei o quê. Isso vai chegando nos adversários. Isso vai chegando nos adversários. E ajuda a dar uma sensação maior, né, de qualificação e se interfere no jogo do adversário. Então eu acho que esses são pontos assim, pilares dessa campanha, né, que apareceram nessa vitória. Um time com investimento no esporte, com a rodagem do elenco, que vem do ano passado, tem que chegar em Campina Grande e ganhar no Campinense. O que aconteceu hoje é a lógica. Porém, Cássio trouxe o histórico. É uma lógica que o Sport não consegue fazer
com times melhores que esses. Com Diego Souza, com Cacete, com André, babá, babá, chega lá e perde. Chega lá e empata, chega lá e sofre. Então, assim, existem jogos que são encardidos por sua essência. E esse é um jogo encardido por essa essência. Quem ali no começo do jogo, com aqueles 20 minutos, 15, né, cruzamento do Campinense, o carrinho que era uma chance de gol... Todo mundo ficou com a sensação, meu irmão, lá vai ser foda esse jogo. Já vimos demais esse filme. Já vimos demais esse filme. E aí, com absoluta tranquilidade, que é a tranquilidade dos times que têm uma maior qualidade técnica, e aí uma maior camisa, e uma maior, né, um maior lastro, conseguem usar nesse tipo de jogo. Quantas vezes a gente já não foi o Campinense... Em algumas partidas de Série A, a gente já não foi o Campinense ali, tentando em 20 minutos, sufoca, tal, tal. Aí, de repente, é o adversário que parece que não está jogando nada, troca três bolas, cruzamento, gol, acabou o jogo. Quantos jogos como esse em Série A a gente já não perdeu? Tá? Então, e quantas vezes a gente falou, isso é Série A, quando a gente perdeu o jogo? Isso é Série A. Dá uma bobeira, leva um gol, perdeu o jogo. Então, que bom na visão do esporte, que bom que na Copa do Nordeste, o torcedor do Campinense pode dizer, ó, quando a gente pega um time como esporte, é isso aí, meu velho. Se tiver uma chancezinha e não fizer... A entrevista de um jogador do Campinense, no intervalo, já foi um pouco disso. Me chamou muita atenção. Maurinho, foi o que fez um ótimo, deu um bom chute, e Renan fez uma ótima defesa no primeiro tempo. Aí, acho que a pergunta foi mais ou menos assim, o Campinense, o que é que faltou pro Campinense? O Campinense não fez um bom primeiro tempo, ele disse, rapaz, o Sport jogou bem, o Sport deu um trabalho assim. O cara deu um cartaz da Copa. É um time que joga campeonato importante. O cara encheu a bola do Sport para dizer assim, ó, não é que a gente não jogou mal, não. Tinha um time complicado do outro lado, assim. E é um pouco isso, estou dizendo, lembrando isso, porque é exatamente o que o cara falou. A gente já vê essa situação de forma inversa algumas vezes, algumas várias vezes na primeira divisão. E é isso, perfeito. E aí é dessa forma que eu venho usando todo jogo a mesma frase, né? O Sport está onde deveria estar. Talvez isso. Já seja a hora de dizer que o Sport está um pouquinho à frente do que a gente... Ó, o tal de... Para a galera não pegar aqui, que a galera quer pegar um recorte para não quebrar a frase, mas assim, está onde deveria estar é de sendo competitivo e sendo melhor na maioria dos jogos. Isso. Agora, ter 7 vitórias em 8 jogos, não é exatamente... Ninguém falou que ia ter 7 vitórias em 8 jogos. Era isso que eu falei, cara. Se o Sport está onde deveria estar, mas talvez essa frase tenha começado a ficar um pouco... Velha, um pouco contida demais. O Sport está bem. Exatamente. O Sport está bem. Até a gente olhando... Vai ter uma semana difícil, lado, mas até aqui também. Mas assim, o esporte está bem, até a gente olhando para o lado. Você olha para o lado, você vê o Fortaleza. O 2-0 do ABC. O Bahia, um ponto só na Copa do Nordeste, sabe? Então, você pegando adversários fracos também, adversários de nível inferior ao Fortaleza, principalmente, que tem uma folha gigantesca, vive um momento diferente. E tomou uma pancada do ABC. Então, assim, não dá para não dizer. O Sport está bem. O torneio é cruel. Tem feito um bom início de temporada. Oi, Maestro. E o torneio é cruel, porque a próxima rodada é Bahia e Fortaleza. Exatamente. Assim, Bahia e Fortaleza na próxima rodada. Se o Bahia não vence, ou seja, o Bahia empata, seriam 2 pontos em 9 jogos. No campeonato de 8, tudo bem que passam 4 de 8. 2 pontos em 9 pontos. 2 em 9 disputados. Assim, passam 4 de 8 times, são 8 rodadas, mas assim... Por mais que depois... passe, começa a comprometer primeiro e segundo ali, né? Que é o objetivo. Porque o cara já começa a olhar assim, ó, a rodada seguinte qual é? É o Sport na Ilha. Então assim, veja o que você está falando. Então assim, nessa isso que a gente está dizendo assim, o Fortaleza, como o Fortaleza já ganhou do Sergipe, o Fortaleza está numa situação confortável ainda, mesmo que perca do Bahia, assim, mesmo que perca do Bahia, ainda ficaria ou segundo ou terceiro lugar, mas tem... os jogos em casa ainda para recuperar, porque seriam justamente 2 jogos fora. O Bahia, na verdade, está jogando 2 em casa. Por isso que eu estou falando que lá do Bahia seria pior não ganhar, porque seriam 2 jogos em casa. Mas a questão é que o Sport poderia estar nessa situação. Ou seja, poderia estar todo estruturado, o Sport poderia estar estruturado da forma como está. O Sport, veja só, a gente não está dizendo que o Sport está estruturado porque a pontuação é essa. A gente falou isso antes de começar, dizendo, ó, na verdade, ao contrário dos últimos anos, o Sport tem uma base da Série B que, se fisicamente o time estiver apto, vai ser competitivo. Ser competitivo é uma coisa. Ter rendimento é o pós-jogo, como a gente está falando agora.
E mesmo com isso tudo, o Sport poderia ter uma largada ruim, mas está tendo uma largada que, na verdade, é incomum. Tanto é que desde 2009, há 14 anos, o Sport não largava dessa forma. Dificilmente, ou seja, a melhor largada desde 2009, provavelmente o recorte para aí. Porque aquela de 2009, o time só vai perder no 23º jogo. É um pouco difícil que sustente 23 jogos de invencibilidade. Mas, enfim, aquela... Não, é isso mesmo, que era 20 vitórias e 2 empates. Acho que era mais ou menos isso. E perde no 23º. Mas já é melhor em 14 jogos. Já é uma campanha que a gente não costumava ver nesse início de temporada. Então, algum mérito tem. E não vem sendo resultados fortuitos, vem sendo resultados... Porra, 3 gols de escanteio contra Afogados. Bola parada contra o Campinense também. Jogada trabalhada no outro jogo. Então, assim, não vem sendo gol bambo, como a gente fala aqui. Tá? Não vem sendo gol bambo. A imensa maioria dos gols, vem sendo o time fazendo gols, não vem faltando. Vem sendo gols, na maioria das vezes, gols trabalhados. Quando o desafio técnico aumentar, Lucas, espera-se pelo menos que as oportunidades continuem sendo criadas. Agora, a conversão vai ser mais difícil, porque vai ter uma zaga melhor, vai ter um goleiro melhor, vai ter um time mais entrosado, um adversário mais entrosado, uma torcida mal pressão, enfim, é do futebol. Mas, se o Sport continuar sendo um time que cria essas oportunidades, ele continuará sendo, que a gente sempre vem falando aqui, competitivo. E deixa eu ver, até para ser justo aqui quem falou, era um perfil com o nome do Sport aqui, Sport Mil Grau, que apesar de ser o nome na greve, que eu falo, temporada não é como começa, é como termina. Como termina, se ele é como termina, mas para terminar bem, você precisa ter ido bem. Então, assim, só para você ser tão decisivo, tão ao pé da letra, nem 8 nem 80, começar bem. Final de só foi live agora, bem. Dia 30 de novembro, né? Então, assim, veja só, mas para terminar bem, falar de série, filme até lá, 30 de novembro faz o balanço do ano. Não, pô, no campeonato de pontos corridos, você pode terminar bem, tendo começado bem e depois ter caído de produção. E de repente conseguiu. Você começou bem e aquilo foi suficiente para você terminar bem na classificação. Mas, enfim, é o meio do caminho, mas é melhor começar bem do que começar mal, né? Assim, é óbvio que é importante terminar bem, mas começar da forma como tá começando, eu acho que é melhor. Estava desacostumado com isso. Exatamente. Rodrigo, temos alguns superchats aqui. Meu celular descarregou. Eu não estou conseguindo ler na tela aqui, mas eu sei que já tem alguns. Vai soltando aí. Lúcio Neto, dá só a colaboração aí, depois ele faz aqui. O Sport tem um jogo a menos que Fortaleza na Copa do Nordeste e uma partida a menos também no Pernambucano e está liderando. É isso. O Sport vai fazendo dele. 100% na Copa do Nordeste, bem no Pernambucano, apesar do jogo a menos, que é o jogo da estreia lá, né? Contra o Ibis. Que ainda não aconteceu. Mas é isso, tá bem o Sport. O jogo mesmo do Sport em relação ao Fortaleza na Copa do Nordeste também é um jogo fora de casa, tá? Porque. Deixa eu ver se até se abre aqui. Se o jogo contra o Fortaleza foi. Não, foi em casa, na verdade. Na verdade, foi em casa, desculpa, foi um jogo, é quinta rodada. Foi quinta, fora foi contra o ABC, tipo, quinta rodada, só para ser o paralelo, né? O jogo que isso. Desse que o ABC, que Fortaleza já jogou, é Sport Bahia. Sport Bahia. Então, assim, é um jogo a mesmo, mas, meu irmão, não é muito fácil de arrumar ponto, não. Exatamente. Mas pode só ser um jogo, aí. talvez, mais decisivo para o Bahia do que para o Sport. E essa é uma situação que poderia não ser. A tabela não indicava dessa forma, mas se o Bahia não vencer. Se o Bahia não vencer o Fortaleza, talvez esse jogo seja pior para o Bahia. Verdade. Ó, Mesac Mendes, solta aqui. Meus amigos, não seria hora de preservar mais esse time, uma vez que pode correr risco de cansar no futuro. Caso tenha batido muito nessa tecla, concordo, Fred também. Há dois jogos. Eu acho já. Assim, eu acho que quarta-feira é Porto Sport, né? Pelo Pernambucano. Eu acho que aí tem que preservar, tá? Porque aí começa a sequência, né, Maestro? Vem Náutico, vem Santa Cruz, até pelo campo. Vem Bahia. O campo é ruim, né? O campo é no Lacerdão. O Porto é um time chato, tá? O time só tem 2 gols sofridos. Tinha 1 gol sofrido. E o outro foi um gol de 58 segundos tempo, que ele perdeu o jogo do Retrô. Foi perder invencibilidade no sábado. Então, é um time muito jovem. Uma estrutura, é um clube criado para revelar jogador com estrutura excelente em Caruaru. É o primeiro, apesar de ser do interior, mas é o primeiro CT realmente estruturado em Pernambuco, porque
O do Náutico é de 99, foi criado, né, o Wilson Campos, mas o Ninho do Gavião já era um CT estruturado antes disso, assim. Então, é um clube muito organizado, mas que estava fora de Pernambuco e está voltando. Mesmo com esse cartaz, ou seja, que pode até virar um jogo difícil, mas pela sequência e pelo o nível do gramado, para de repente evitar uma lesão, o próprio Central, que é o dono do estádio, o Lacerdão, perdeu o jogador hoje contra o Petrolina logo no começo. Então, eu rodaria. Eu já teria rodado os jogos contra o Belo Jardim, contra o Afogados. Anderson rodou quando as vitórias foram construídas na partida, as goleadas foram construídas rapidamente, ou seja, o resultado precisou vir para trocar. Eu já... Não é colocar um time em reserva, não, tá? Não é fazer isso, não. Mas... Eu já colocaria. Contra o Porto, eu colocaria. Não, é que não é um time todo reserva. Tem alguns jogadores que pode... Acho que Renan pode jogar. Se contra o Porto, eu ia. Contra o Porto, eu ia 100%. 100% até o goleiro, Denival. 100% reserva, né, que você fala. Pode ser. 100% reserva. Eu não colocaria 100% não, tá? O goleiro, para mim, é outra discussão. O goleiro, eu prefiro que Renan jogue, para dar mais rodada. Então, por isso mesmo. Mas eu colocaria um time alternativo. Algumas peças podem ficar... Mas Wagner Love Pedro pode ser poupado. Pedro deixava. Então, Pedro deixa. Wagner Love, eu pouparia. Agora, Fabinho, Juba. Cariúza eu deixava. Deixa jogar mais um pouquinho. Sei não. Fabinho, sim. Eu jogo as idades mais avançadas. Eu dosaria. Edinho eu tirava. Jorginho eu tirava. Eu só deixaria Pedro, tirava. Então, outra coisa, veja só. Eduardo, o que é que a gente tem que falar? E outro Eduardo, ponto, a gente está falando que a gente faria. O que é que vocês acham que Anderson vai fazer? Eu acho que esse poupar três é muito. Me diga uma sequência. Quarta-feira. Arnaldo com os aflitos sábado. Depois eu acho que é... Náutico é pelo Pernambucano, tá? Só para não confundir. Porque também... Aí na quarta-feira Ceará é, Mastro? No meio de semana? É, Ceará. Vou tentar ver aqui. Aí Ceará, depois seria o Santa. Mas não será o Santa, porque o jogo do Santa é na sexta-feira de Carnaval e esse jogo não será na sexta-feira de Carnaval. Talvez o Sport jogue com o Bahia antes de jogar com o Santa. Mas não quer dizer que o Sport não vai jogar na sexta-feira, tá? Nessa arrumação de tabela, o Minhoca já cantou muita pedra. Não duvide de botar o jogo contra o Caruaru City. De repente, inverter, puxar um jogo do Pernambucano para cá. Ou até o jogo que falta. O jogo contra o Ibis, mas é na ilha, né? O outro jogo também seria fora. O Ibis seria aqui, veja só, aí não... Não, e outra coisa, uma torcida na ilha eu já não acho impossível de acontecer, não. Um clássico eu acho impossível. Um Sport Santa Cruz na sexta-feira de Carnaval não vai acontecer. Impossível. Impossível. Sport, mas até o jogo na ilha é chato. Não, sim, mas veja só, mas é mais possível. Sport Santa eu considero impossível. Sport Santa, claro, Sport Ibis, claro. Eu não digo que é impossível. Me digo mais. Sport Ibis é improvável. Eu faria de tarde. Se fosse, então, fazer exatamente, assim, você pode fazer de tarde. Você pode fazer de tarde, mas Sport Santa mesmo de tarde não dá. Pode até dar público, viu? Se for a sexta de Carnaval de tarde, o time bem, pode até dar público. Enfim, antes de fazer essa tabela, esse jogo é sexta-feira, Sport Santa. Não tem nada marcado nisso. Esse jogo vai ser nenhum marcado, o jogo não será na sexta-feira. Isso eu estou dizendo que, como tem um jogo que foi adiado a primeira rodada, e você tem uma data que está aberta, e você pode fazer o time jogar fora de casa, ou seja, tira o Sport do Recife para jogar um jogo fora de casa, adiantando, ou trazer esse jogo da primeira rodada, eu acho que haverá jogo. Eu acho que o Sport não vai ficar sem jogar na sexta-feira de Carnaval. Aí voltaria depois contra o Bahia, e depois do jogo contra o Bahia, por isso que teria a troca do Pernambucano, ou seja, o jogo do Pernambucano, que seria depois do Bahia, seria na sexta, e o Sport Santa, que seria na sexta, seria depois de Sport Bahia. Eu acho que essa é uma arrumação possível na tabela, mas a gente vai ver nos próximos dias aí. E essa é a sequência, né? Assim, é Náutico, Ceará, tem esse jogo aí do Pernambucano possível, Bahia e Santa, né? Essa sequência aí, que é uma sequência importante, uma sequência com dois clássicos. Mas remarcaram o Ibis, botaram 19 de março, o pessoal já está trazendo aqui, que nem precisa estar olhando na tabela. Do Nordestão, né? É uma discussão, eu realmente não sei mais o que é que Anderson vai fazer, porque eu achei que ele ia poupar contra o Belo Jardim, achei que ele ia poupar contra o Afogados, não poupou, não sei se ele é, enfim, vamos sempre 100%, ou se ele está estrategicamente pensando nesse jogo contra o Porto. Realmente, eu já errei duas previsões aí do que Anderson faria, realmente não sei o que vai fazer contra o Porto, mas eu pouparia para mim 100%, só deixaria Pedro, o time que tem jogado titular aí, Fred. O que é que você traz aí?
Lucas, acho que não sei se você tinha ouvido aqui, a galera trouxe aqui, foi olhar na tabela e a FPF finalmente remarcou os dois jogos adiados. É, Retrô e Santa seria 25 de fevereiro na Arena Pernambuco, e Sport e Ibis será 19 de março. É, então já Sport, não é Santa, ainda não. Não, Sport já não será o do Ibis na sexta. Não, então, já não será o do Ibis na sexta. Sim. Se ele for mudar, vai puxar o Caruaru City, enfim. E deixa eu ver aqui, Caruaru City e Sport está no dia 25 de fevereiro. Que é um sábado. Qual o final de semana do carnaval? 18, 19, por ali, né? 21 é terça, não, então, 20 é segunda, 19 é domingo. Então, pronto, essa é a questão. Esse jogo esse 25 de fevereiro é porque a FF também colocou o jogo do Santa com o Retrô no 25 de fevereiro. Mas para que Sport Santa fosse nesse dia, eles teriam que adiantar o jogo para sexta-feira, né? Mas enfim, não é o que está tendo agora, não. É. E isso significa, nesse momento, que se Sport Santa não acontecer sexta-feira, não tem data, tá? Por enquanto. É isso. Pessoal aqui no chat, Lucas, está dizendo que Anderson falou no rádio que vai com força máxima, mas eu acho que Não, eu também não garanto. Aí depois, não sei quem, apareceu um desgaste. Veja, mas se ele falou com força máxima, eu já não deve acho. Deve ter que pelo menos meio time. É. Vai ter. Porque ele vai usar o CK, mas ele não vai usar o CK para 10, pô. Ele vai usar o CK para. Não, eu só gostaria. Eu só gostaria que quando o CK ficar alto. Quando o time ficar fisicamente no limite, que Anderson não fale no calendário. Só isso. É o calendário do futebol brasileiro, é um problema, tem que ver isso. A CBF, a gente bate muito nessa dúvida, a gente trabalha. É só ele não falar isso. Porque, embora o calendário seja problemático, não está sendo amuleta para ele. Ele está tendo as oportunidades de diminuir isso. Então, só tô antecipando, ele pode ser que nem fala, só espero que, porque dificilmente não, um time que joga titular todas as partidas com esse ritmo de jogos, são 12 na primeira fase do Pernambucano, mais 8 da primeira fase da Copa Nordeste, são 20 jogos. Isso sem falar as fases finais. Ou seja, o cara pode jogar mais 4 na fase do Pernambucano, mais 4 ali, 28, quase 30 jogos antes de começar a segunda divisão. Então, assim, é só que o calendário em algum momento não seja uma desculpa para problema do tipo, porque não está dosando nada. Então, é esperar para que isso não aconteça. Lucas, tem um superchat aí para entrar, né? Vamos dar uma rodada de superchat. Tem, Rodrigo. Tem mais esse. Não sei se tem mais algum. Guilherme. O Sport está entre os 5 melhores times do Brasil em termos de bola rolando. Tabela o tempo todo, movimentação dos jogadores, jogadores em boa fase, comprometidos com o esquema tático. Anderson tem um time na mão. Guilherme aí traz esse superchat. Esse eu acho um pouquinho acima. Ou até um tantinho esse acima. Tem duas coisas que qual eu... nível, né? Que tem que ser enfrentado. O nível é muito baixo, né? E tem algumas coisas no time que ainda me incomodam um pouco. Eu acho um time lento. Tá? É um time equilibrado, mas é um time lento. Hoje teve um pouco de dificuldade, assim, do meio ali. As bolas eram dos zagueiros para os pontas, dos zagueiros para os pontas, para os laterais, para os pontas. Não tem o envolvimento, a capacidade de envolvimento não é... Você não fica, como o time tabela e entra rápido na área, né? É um time lento, é um time muito... Veja só, é o que eu falei. Para mim, o meu pilar do time é aquela palavra, tranquilidade. É um time que pega a bola, levanta a cabeça, não joga doido. Isso, de fato, não é um time doido. Não é um bando. Não são 11 caras perdidos. É um time muito, muito direcionado. É um time que sabe, entra em campo com um cenário muito claro do que pode e do que deve fazer. Mas eu achei que Guilherme está um tantinho além... Né? Se dizer que o time está onde deveria estar, se tornou um tantinho abaixo, conservador demais, eu acho que Guilherme está um pouquinho empolgado demais também. Eu não posso falar dos 5 times do Brasil. Março, eu não tá acompanhando. Ele está em março. Dizer que está onde deveria estar é 20 de janeiro. Guilherme está ali 2 de março já. Está um pouquinho mais na frente, adiantado. Vamos ver como é que se comporta com o Ceará, com Bahia. Tá, esses dois jogos vão ser bem... Enfim, é um clássico, querendo ou não, é um clássico. É um clássico, né? É um jogo grande, é um jogo importante. Tem mais dois aí, Rodrigo, solta aí. Inácio. Pedro já é titular na frente de Ronaldo.
Tô gostando muito, viu? Tô gostando muito. Eu acho que é difícil tomar a vaga de Ronaldo, pelo que o Ronaldo representa. É líder, porra. Mas Pedro é melhor do que Ronaldo. Ele estava com a estatística de que... De... Continua. Não foi pernambucano hoje. Quase 100, de 100% de acerto no passe. No pernambucano. Ah, é, mas isso que eu ia falar. É. Pronto. Mas aí que tá. Esse jogo é o comentário que eu falei. Porque o jogo de hoje já foi o jogo onde ele já errou alguns passes hoje. Porque os passes não foram só para o lado. Talvez por uma questão de orientação, hoje já tiveram passes à frente. Tipo, ó, ou seja, depois de ganhar confiança, de ter esse índice, de ser, ó, é um cara que consegue ter um bom índice de troca de passes ali no setor, de proximidade, jogadas mais próximas, e de repente já ter tido a orientação, ó, pode arriscar um passe mais vertical. É, tentou. Isso é importante, né? Se for um jogador só passa para o lado, vai ser... Tem o mercado quase todo é assim, né? Tá no silencioso, Lucas. Eu não mudo, foi mal. É, tem mais um aí, Rodrigo? Eu acho, pela minha conta aqui, hoje tem mais outro. Eu tô sem o celular. Caio Sintra. A turma tá feliz demais. Um abraço por trás. Abraço, Caio Sintra. Valeu aí pelo dólarzinho que você jogou aqui pra turma. É com rima, acho... é rimado, né, a mensagem dele. É. Eu acho que não temos mais superchat nesse momento até agora. Até tem mais. Rodrigo acabou de dizer que chegou mais. É, então, manda aí, Rodrigão. Sem mais. Sem mais superchat por enquanto. Seguimos abertos aqui, quem quiser trazer aqui para a gente debater. E aí, Fred, queria abrir aqui, enfim, a reta final aqui do programa para a gente trazer os destaques positivos. Pedro já foi citado, Sabino fez o gol. Jorginho faz um gol. Igor Cariús foi citado, para mim é um bom nome aí do jogo de hoje. Queria que você trouxesse aí para você quem foram os destaques aí, quem foi bem no jogo de hoje. A gente citou Renan também, né? Como uma partida Renan segura. Também. Isso. Veja, não é dos jogos, mas não, esse não foi um dos jogos mais fáceis para você cravar um destaque, não, tá? Porque, por exemplo, Wagner Ló, isso foi debatido por Cássio. Fez uma boa partida. Aí não fez o gol, né? Mas fez a partida inteligente, ajuda o time a rodar, tá? Juba fez uma partida média, mas importantíssima, né? Essa lição já vem desde 2022, né? Juba tem que jogar e aí encaixa um lugar para ele. E acho que cabe até dizer uma coisa aqui, Lucas. Eu falei, teve um momento que eu falei que estabilidade e bola parada, né? Eram dois pontos fortes do Sport. Eu acho que esse bola parada, ele pode até se desmembrar para algo que eu diria o seguinte. O Sport, ele tem boa quantidade de jogadores com poder de definição. Porque, veja só, Love tem poder de definição. Natural. Juba tem poder de definição. Sim. Edinho tem um bom poder de definição. Jorginho tem um bom poder de definição. Fabinho tem um poder de definição. E os dois zagueiros têm um bom poder de definição. O de Sabino estava guardado. Foram 2 anos de esporte sem gols. É um zagueiro artilheiro no Coritiba, no próprio Santos. Assim, no Santos, antes de ele vir para cá, ele fez um jogo e um gol. E veio para cá, na base também. E agora já entregou na temporada, né? Já parece que abriu a porteira para Sabino aí, né? Então, esse é outro ponto que eu destaco também, sabe? Eu acho que hoje eu até ficaria mais com essa observação do que trazer um jogador em si. Eu achei muito... Achei mínimas as margens, assim, de diferença... Eu acho estranho votar em Love, tendo gostado da atuação de Love. Eu acho que Pedro não é uma situação para ter destaque. E aí votar em Sabino porque fez o gol. Acho que Cariús, para mim, Cariús foi. Eu acho que os dois zagueiros jogos estiveram muito bem. Os caras passearam assim, não trabalho nenhum. E Thierry ia dando uma. Fez o maior teste para Renan do jogo, foi Thierry. Um jogo resolvido. Ou seja, aquilo ali. Não entra aquela lambança.
Tipo, não era um cara que estava mal, um cara que estava bem, errou um lance aí que foi Andrés Pereira, né? No Flamengo, assim, o cara é um lance descido na Libertadores, mas assim, mas o cara não é um cara que ele estava bem na partida, errou aquilo e voltou a ficar bem. Aquilo não tirou a concentração dele, não. É, mas da minha lista, já, o Fred falou até agora, não tinha citado os jogadores. Eu tinha colocado Cariús, Sabino, até pelo que o Lucas falou, porque foi mais de desabrochar, na verdade, né? Assim, não é, né? Um gol fortuito, começou a ser uma figura perigosa ali na bola aérea e continua. E ao contrário, fisicamente, visualmente, melhor dizer, ele não parece ainda na questão ideal, ainda não, tá? Mas volta a ser uma defesa segura, o velho Sabieri, né? Que funcionou na primeira divisão, funcionou boa parte da segunda divisão e que começa ali entrosado. É, e outro nome que eu tinha colocado no blog, é só para me recordar aqui, é Jorginho, porque é um cara, apesar de todo jogo na transmissão, sempre alguém fala muito, é um jogador muito técnico, mas que é um pouco lento, um pouco isso, um pouco aquilo, um pouco tal. Eu não estou achando isso ele no esporte, não. Em algum momento, eu estou preparado para algum momento achar isso. Mas até, eu não acho que está acontecendo até agora, não. E, na verdade, ele vem sendo um elemento surpresa. Vem sendo um cara muito lento assim, um cara nem aparece. Ele vem aparecendo. Quase fez o gol no primeiro tempo. Seria um gol muito bonito, inclusive. Ele recebe ali, bate. Ele fez exatamente o lance que era para fazer, mas acabou tirando muito, a bola raspou a trave. E no lance do cruzamento de Cariús para o gol dele, uma desatenção gigante da defesa do Campinense, é verdade, mas ele conseguiu se desmarcar para bater de chapa completamente livre. Completamente livre. Então, como um elemento surpresa, é um cara que a bola passa muito no pé dele, um cara técnico, então acho que fez uma boa partida. Ô Fred, o Maestro trouxe citou esse lance de Jorginho, eu me lembrei, enfim, no momento do jogo ali assistindo, aquilo que a gente falou ali, né, de a gente já ter apanhado bastante, de ter sofrido num jogo como esse, companheiro. Quando o Jorginho perde esse gol, meu comentário foi: não pode perder um gol desse num jogo desse. Porque é um jogo complicado, historicamente é um jogo complicado para o Sport. Então não pode perder um gol desse. Mas aí você vê como o Sport tranquilo conseguiu fazer a vitória ali, né? Foi um padrão. É o que eu falei, pô, a gente já viu um dos melhores esportes dos últimos anos aí que se complicar lá, pô. Exatamente. É chato, exatamente. Sobretudo nesse começo de ano. Até porque o Campinense é um time que você só enfrenta, porque isso é muito importante para entender o futebol isso. Também. Né? Veja só, é uma coisa que eu falo sempre. Ah, o Bahia empatou com o Ferroviário, não foi? Ontem. Em outubro, não empata de jeito nenhum com o Ferroviário da Fonte Nova. Em setembro, em agosto, não empata porque o perfil de evolução é completamente diferente, né? Se fossem curvas aqui, a boca do jacaré vai abrindo. Em janeiro e fevereiro, Bahia e Ferroviário estão muito mais próximos do que estarão em agosto, em setembro. E Sport Campinense é um jogo que só acontece de janeiro a abril, de janeiro a março. Você não pega um Campinense em setembro. Tá? Então, por isso também cria um pouco isso na nossa cabeça, né? É sempre jogo de começo de temporada, é sempre jogo, né, ali desarrumado. Mas no meio disso aí tem semifinal que o Sport voou no pau. Tem semifinal. Chegou lá dentro. Duas. A primeira foi experiência. Caso não goste disso, não, mas foi experiência. Mas a segunda que foi valendo. Pô, chegou lá, não resolveu aqui. Né? Fez um gol no apagar das luzes aqui, não foi? Pra empatar o gol. Não resolveu aqui, dançou lá, né? Exatamente. Superchat, Rodrigo, tem mais dois aí. Traz aí, Júnior Chaves. Mesmo com a boa fase, Anderson me irrita. Era bom que ele... É, isso que eu ia dizer. Mande mais um aí, Júnior. Não precisa ser superchat, não. Manda detalhando. Se quiser mandar um superchat, também eu tomo agradeço. Não, mas ainda, não precisa, né? Domingo e noite, a família trabalhador brasileiro na ativa. Tá com o Rafael Brasileiro lá no Canadá. E Leonardo Petribur. O que vocês acham da permanência de Juba determinante para o sucesso na temporada? Vale a pena vender para ter caixa? Olha, a saída de Thiago Lopes, não sei se as coisas estão interligadas, mas a saída de Thiago Lopes vai aliviar o caixa. Alguma mas, coisa o Vitória vai pagar, não é possível. Não volta não, demitir o treinador, né? Eu vi ainda. Já foi debatido aqui, velho. Eu vi. Sei não. Então, no caso de Juba, é o seguinte,
desse elenco, até por ser um elenco experiente, talvez Thierry, talvez Thierry. Mas tirando isso, é um time que está encaixando e que dificilmente será desmontado. Tá? Assim, tirando algum contrato europeu, tá? Tô falando assim, da primeira divisão. Na segunda divisão, acho que ninguém vai tirar. E da primeira divisão, não sei se as pessoas vão pegar Wagner, se alguns times vão pegar Wagner Love, se vão pegar Wanderson, Fabinho. Esses caras já passaram por lá, tá ligado? Assim, já, Carius, talvez assim. Então, dificilmente é um time que será desmontado. O único que pode sair ali com o mercado, estou falando da primeira divisão da Série A, e desconsiderando a Europa, que é aquela coisa imprevisível, até porque a Europa pode ser tanto um clube da primeira divisão da Espanha, quanto pode ser ali segunda divisão da Bulgária, e bota euro e leva do mesmo jeito, seria Juba. Então, esse time do Sport está jogando agora... Na defesa, Thierry, né? Não, mas eu falei Thierry, assim, Juba mais e Thierry, mas é porque Thierry já está ali no mercado, mas é porque o contrato dele é mais seguro. E Thierry é o seguinte, seria um buraco que ia deixar... Mas pelo menos também deixaria a certeza de deixaria uma boa grana. No caso de Juba, é aquela coisa: perdeu o jogador e não ganha nem dinheiro. Né? Ou para ganhar alguma coisa, fazer o que fez com o Maílson, renovar para vender. Ali, ser aquela. Não, nem renovou para vender, assim. Vender da forma como vendeu o Maílson, que ganhou R$2.700.000 na reta final. Eu acho que é o único caso prático de que o Sport perderia para a Série B. Que no final das contas. Mesmo que faça uma grande campanha na Copa do Nordeste, mesmo que vá ali na disputa pelo título do Pernambucano, o objetivo desse time é voltar à primeira divisão. Se conseguir tudo, porra, ótimo, mas assim, mais do que você vai colocando esse objetivo, o time está sendo montado para tentar fazer uma grande campanha na segunda divisão. E Juba tem essa questão, né, como vai poder assinar pré-contrato, não saber como é que fica, e seria, assim, uma lacuna grande. Mas, pelo menos, como é só um caso... O Sport pode focar para tentar resolver isso. Bronca era se tivesse assim, uns 3 ou 4 jogadores visados no mercado. Você não tem nem frente de direção para dar conta disso tudo, tá ligado? Dar conta com a atenção que merece. Nesse caso, é uma frente. Ou seja, é o clube, a direção de futebol do clube, canalizar todos os esforços para resolver uma pendência. É a única lacuna que pode existir nesse elenco, nesse momento, para a Série B. Perfeito, perfeito. Nessa questão de Juba aí, eu sou da linha que até Inácio, né, sempre citou, né, que é a questão de Maílson, né, de 2022. Primeiro, obviamente, é fazer o possível para renovar. Não renovou, estica o ganho técnico e pronto. Isso aqui não é banco imobiliário, não. Isso não é banco imobiliário. Eu acho que fica com ele até agosto e pronto. Estica e pronto. É isso, pô. Exatamente. Fazer o quê? Vá onde puder no Nordestão. Tá? O Sport ano passado foi vice do Nordestão. Mas foi muito importante aquele vice. Claro que historicamente, para a camisa do Sport e tal, incomoda você perder o final, você está ali para ser campeão, tudo. Mas você tem que analisar sempre pelo tamanho do clube, pela história e pelo momento. A torcida do Sport precisava viver de novo aquele jogo do CRB na Arena e aquele jogo do Fortaleza na Arena. Sabe? Precisava voltar a viver aquilo. Porque, queira ou não, teve uma pandemia. Pô. O Sport subiu para a Série A numa pandemia. Né? O Sport sobe em 2019... Vive ali anos de pandemia, estádio sem público. O microfone está dando uma interferênciazinha, está batendo. O Sport sem público, com o estádio reduzido ali na pandemia e tal. O Sport há muito tempo não vivia aqueles momentos que os jogos contra a CRB e Fortaleza propiciaram. Então acho que o Sport tem que trabalhar para viver de novo uma fase aguda da Copa do Nordeste, uma semifinal em casa de novo. Tá? Eu acho que tem que trabalhar muito para ser mandante na semifinal. Dessa vez, pela campanha, não, e não por um acaso, como foi o Ceará perdendo no CRB. Né? Exatamente. Isso. Garantir pela campanha as quartas e a semi em casa e viver um outro final. Ou pelo menos viver uma semifinal grande com o Ceará, com Fortaleza, com Bahia, sabe? No caso, a semifinal seria ou com o Náutico, com o Ceará, com o Bahia. Fortaleza seria Fortaleza nas quartas ou na final. Isso. Exatamente, perfeito.
tem aquele cruzamento, aquela mexida que deram há alguns anos. Já que falou para a galera não entender, para a gente ficar falando de ninguém, fica aí, mas fica aí. Só rapidamente. Terminou quarta de final. Primeiro do A pega o quarto do A, segundo A pega o terceiro do A. Primeiro do B pega o quarto do B, segundo B pega o terceiro do B. Na semifinal, cruza. Aí, o vencedor da chave entre 1A, 4A, vai pegar o vencedor de 2B, 3B. E o vencedor de 2A, 3A, vai pegar o vencedor de 1B, 3B. Isso, perfeito. Então, o esporte precisa ver isso. E até agosto, a Série B já andou bem. Então, assim, estica o que puder esticar. Estica o que puder esticar. Tá? Vamos considerar só eu gosto dessa viagem assim. Vamos supor que o valor seja rigorosamente o mesmo que o Sport ganhou com o Maílson, R$2.600.000. Acho que o Fred travou. Não, acho que tu travou. Ah, tu tá me perguntando? É. Ah, eu pergunto, eu achei que tu ia desenvolver. Eu só quis estipular um valor. R$2.700.000. Que o Sport teve com o Maílson, R$2.700.000. Não muda, não vai nem vem. Ajuda, paga as duas. Ajuda pra caralho. Mas assim, eu acho melhor ter Juba. Mas contra a Maílson foi determinante pra a merda cobrir, né? A merda, exatamente. Não, tem a vontade do goleiro também, tal. Assim como vai ter a vontade de Juba. Claro, isso. É. Mas assim, acho que a vontade de Juba, Cássio, a gente espera até agosto também com tranquilidade. Não vai poder. Mas janela não vai ser agora, também não tem nada engatilhado, tá? Juba não tá com nada engatilhado. Vai negociar mais fácil, né? Livre, vai negociar muito mais fácil. E assim, eu sendo Juba, eu acho que Maílson, claro que o futebol do Oriente Médio hoje já é um pouco melhor do que outros anos, tá? Mas Maílson era um goleiro que podia fazer história no futebol brasileiro. Mas aí foi pra fazer. Pô, o cara dinheiro, tem que entender, né? É uma proposta pro cara. O cara ficar um ano lá, ele volta. Guardar a família, assim. Lá, o cara cuidar da família, assim, pro resto da vida. Pô, assim, eu não consigo. Eu faria diferente, não. Eu faria isso também. Assim, não, eu também. Estou dizendo assim. E Juba também pode pegar uma Série A no time aí de primeira página, tá? Ou pelo menos ali, né, primeira para segunda, como Fortaleza, Bahia. Fortaleza tem ficado só na primeira, né? Sendo bem, bem específico. Mas o time. Que hoje é um degrau acima, né? Ou até mais do que um. Mas também, se for o caso de fazer dinheiro, que vá fazer dinheiro, né? O que não pode é ir para Portimonense. Aí não existe. Exatamente. Não existe. Depende de dinheiro. Aí é melhor ir para o Al-Shabaab, para o Al, não sei o quê. Aí é melhor ir comer um. A questão do dinheiro, Fred, dos R$2.700.000. Na Copa do Brasil, o Sport vai estrear na terceira fase. Isso, passou. Se Juba, de repente, é decisivo, não é, sei lá, numa eventual classificação para a quarta fase, a cota é de R$3.300.000. Já está pago, cara. Já. Ele sendo uma peça útil, já seria o que o Sport ganharia por ele, pela cota, e ficando com ele até agosto. Eu ficava. Vai esticar aí, né? Agora tem que usar. E vamos ver, vamos negociar. Agora, não sei os valores, tá? Até conversei, mas acabei nem perguntando valores e tal. Não, eu citei só um, para ser um caso idêntico, a gente está debatendo. Não, valores que eu digo, no caso agora já de salário, Cássio. Mas eu acho que, sinceramente, até porque, na verdade, o que eu sou. É porque não quer, na verdade, assim, ele não quer, tá? Ele quer ficar livre. Tá na dele, né? E tá na dele, pô. Tá certo. Eu acho o seguinte, eu acho que é uma história que vai acabar se resolvendo em agosto. Sabe, ele vai deixar as portas abertas até agosto. Quando chegar em agosto, ele vai dizer, ó, eu tenho aqui Curitiba, eu tenho aqui Goiás, eu tenho aqui Bahia, sei lá, eu vou para Bahia. Ou então, pô, eu tenho Curitiba, tenho Goiás, tenho América Mineiro, eu vou ficar no Sport. Completar o ano aqui Eu vou completar subir, aqui, e aí vou renovar mais um pouquinho. Então, assim, eu acho que ele... E aí é óbvio que se chegar algo do Oriente Médio, não sei o quê, aí é uma escolha de definição do patamar. Eu só acho que assim, tem umas roubadinhas pelo caminho. Portimonense é uma roubada. É uma roubada. Roubada. Não existe. E tá certo o Juba, tá certo o empresário também, tem que valorizar, pô. Chegou o momento de, pô, não renovou antes porque não quis. Porque não conseguiu.
Então, é esperar mesmo. Esperar. Eu faria porque Juba já passou do ponto. Juba já passou do ponto de, ah, eu quero uma valorização salarial. Não é isso, pô. Não é isso. Né? Eu acho assim, veja só, eu não acho que Juba é um jogador para você fazer um contrato de 200 mil reais. Eu não acho que seja, não. Me incomodaria um contrato de 200 mil reais para Juba. A não ser que você, assim, acredite de forma indiscutível de que é um jogador que em 2-3 anos vai ter uma venda gigantesca. Mas o Sport vai pagar 300 mil para ninguém. Então, assim, eu discordo um pouquinho disso que você falou agora, Fred. Porque, assim, o Sport não vai pagar 300 mil para ninguém. E esse é um valor inalcançável para o Sport nesse momento. Eu falei 200, tá? Mas falou 200, falou 200. Eu ouvi 300. Ok, 200. Então, pior ainda, porque 200 eu acho que dá para pagar. Eu entendi 300. Eu estava falando assim, 300 o Sport não vai pagar ninguém. A questão é a seguinte. A 300 ninguém. 200, eu estava comentando como se fosse 300, desculpe. O 200 é um valor muito alto, não faço a menor ideia se é esse valor, mas não é que o Juba precisa receber 200 mil, não é isso não. Mas tem muito jogador que já recebeu perto disso aí e o Sport não faz muita ciranda para pagar, não. Aí, chega total. Assim, conversa 10 dias e paga um negócio desse aí. Muito. Então, assim, e nenhum deles com capacidade de revenda. Zero. Perfeito, concordo. Tá aí, Kaique, então, porra, tá, 100 mil, 120 mil. Eu deixei para você falar o nome, nem ia falar dessa vez. Eu deixei para você falar o nome dessa vez. No caso de Juba, eu acho que o poder, que a capacidade de revenda dele é, porra, boa. É um cara novo, é um cara que tem uma boa parada, uma boa parada que funciona em competições de um nível maior. Então, é um cara que em algum momento vai se vender, não vai se vender uma venda, super venda não, mas que vai justificar ter um salário acima do que é. Porque na base do Sport está assim, em algum momento alguém da base vai precisar receber um salário desse. Pode ser Juba, esse concordo, momento. Concordo. Ou então vai ser sempre isso aí. Ou então vai ser sempre porque, isso aí. Agora é o seguinte, é a renovação. Agora é a renovação de 3 anos. Tá? Você não vai fechar com ele a renovação de 2 anos. É de 3, 4, 5 anos. Pode ser de 2 também. E você consegue vender. É muito pouco também, né? Assim, para renovar agora pagando 200, você tem que dar para pelo menos 3 aninhos para você estar mais tempo protegido. Tem que ter o lastro aí, né? Para ter o lastro, né? E ao mesmo tempo, o comprometimento de 3 anos, né? Enfim, mas também 200 para o futebol de alto nível, porque na Série B é foda. Na Série A eu estaria nem discutindo esses 200. Aí muda um pouco a visão. Mas é isso. O Sabino ganha mais, Love ganha, acho que algo mais próximo disso. Veja, instituição Sport Clube do Recife, tem histórico em que pagar 200 a Juba não... Não é problema nenhum. Não tem histórico de pagar tanto alguém nesse que veio caso, da base. Nesse caso, a gente está falando. Detalhe, a gente quer que ele pegue 200. A gente está falando só um número alto aqui, tá? Não é tá falando todo o valor, não. Só um número alto. Nesse caso, seria investimento. É uma escolha de investimento. Investimento não é certeza de retorno, é investimento. Perfeito. Mas nesse caso, tem uma possibilidade que não é desprezível de retorno. Concordo. Repito, o Sport, nesse passo, 120, 130, 140, costuma acertar contrato desse tipo sem muita conversa. Chega, o cara rendeu 5 anos atrás, fez 3 gols no campeonato e tal, assim, vai me ajudar muito, o treinador fala que vai me ajudar muito no campeonato, se você me trouxer esse jogador aqui, o time vai disparar e o Sport vai lá e contrata. Muitas vezes isso é feito, basta que o cara tenha um pouquinho de nome. Então, nesse caso, é um jogador que não tem esse nome, é um jogador da casa, mas é um jogador que vem ajudando bastante. Foda. Se a gente tivesse trazendo. Se o Sport tivesse trazendo aí sei lá. Um jogador que foi relativamente bem aí num. Há 2 anos, sei lá. Fortaleza, um reserva do Fortaleza do ano passado, titular. Zé Wellison, Zé Antônio é cansa, antigão pra caralho. Já passou demais. Antigão demais. Um Zé Wellison. A 180, todo mundo ia querer. Oxi. Na hora, pra todo mundo. Não ia ter nem essa demanda. Juba merece. Infelizmente.
Mas infelizmente, feliz, infelizmente, é esse o jogo. É esse a Série B, esse é o Sport também. O Cássio foi muito assertivo aí. Tá muito na realidade do Sport, histórica. Não tem problema nenhum. Tem muito, porra, muito bom de que recebeu isso ou mais, né? É isso. Agora também eu não sei se isso resolve, tá? É isso, eu não sei se isso resolve. Eu vou, amanhã eu vou tentar saber melhor o que é que está sendo conversado. Aí, se resolver, aí vira aquela história de Valença. Então deixa o Juba recebendo o que ele recebe até agosto e ajudando. Até agosto, é isso mesmo. É aquela casa de Valença, né? Pô, você quer, pode ficar recebendo um salário muito menor e continuar ajudando, porque tem que ser profissional até agosto. Ou você receber, pode tentar fazer uma proposta esse ano, assim, subir. Ou receber um salário, vou falar assim, meu irmão, veja só, o salário é esse, para tu ficar até dezembro, e dezembro tu sai, pô. Subindo ou não subindo, pronto. Michel Xavier colocou um negócio aqui. Coloca na tela, Rodrigo, por favor. Que eu concordo 100% com ele. Prefiro pagar ele do que a Guilherme. Eu prefiro. Se eu escolher um, eu escolheria Juba. Sim. Eu escolheria Juba. Mas também, independentemente também da escolha, é o seguinte: se não pagar a Juba porque não tem dinheiro, certamente uma semana depois vai pagar a Guilherme. Essa é a questão. Essa é a questão. É isso. O exemplo que você queria, Fred, é Guilherme, pô. É Guilherme. Robson, exatamente. Cabe para Guilherme perfeitamente. É perfeito, é Guilherme. Assim, veja só, mas esse cara jogou uma Série B no Sport há pouco tempo, inclusive foi artilheiro do campeonato, ajudou muito e tal. Beleza, é um jogador que dentro do Sport, o cara fez 19 gols, foi artilheiro da Série B. No Sport, é. Sim, mas é um nível, mas melhor do que ter sido no Sport. Pelo menos o cara vai vender no Sport. Concordo. Mas então não seria um absurdo. A questão é só que o ponto não é esse, se é absurdo pagar esse valor. O ponto é que alguém, o Sport, vai pagar esse valor. Exatamente. Vai. Fred, o Sport ainda tem programado pelo menos um volante desse porte aí. Por isso que eu citei Zé Wellington. Precisa, tá? Que precisa. Talvez seja a grande carência aí hoje. Da lista básica, do planejamento básico do Sport para 2023, existe a figura de um volante de alto padrão. Tá? Volante de alto padrão. Que, com concordância de Anderson, assim, ó, não tem. A gente está vendo algum aqui possível trazer? Não estamos. Então, vamos segurar. O tiro certeiro, né? Vamos jogar esse começo de ano com os nossos, tá? E vamos dar um tiro certeiro, né? O único nome que estava circulando relativamente interessante era o de Jussa. Mas foi considerado que não é esse alto padrão, né? Foi considerado que não era esse alto padrão. Então o Sport preferiu esperar. Né? Melhor esperar. O Zé Wellington traria com certeza. Não, Zé Wellington. Até porque jogou bem aqui, né? E jogou bem no Fortaleza também. Isso, né, tá? Isso, não. E agora não é um cara. Não é um cara imprescindível ao Fortaleza. É um cara que eu não acho impossível. Não acho impossível que na janela do meio do ano ele apareça no mercado, não. Não acho impossível, não. Fortaleza está elevando um padrão de contratações, né? Tem Libertadores de novo. Ele também não tem essa bola toda para ser titulado em Fortaleza, né? Na alta, né? É isso. Era o nome. Rodrigo trouxe uma informação aqui. Você falou do Zé Antônio, a gente falou cansado. Parou de jogar em 2020, ontem. Se aposentou em 2010, ele passou aqui. Já era cansado. Parou em 2020, foi 10 anos aí. Se aposentou no Joinville em 2020. Você nem onde é que tá. Fez um golzinho importante. Fez um gol importante. Não, não, na verdade ele não fez o gol, não. Ele participou. Bate a falta pra. Tobi, acho que é um gol de Tobi. Mas o gol não foi nem dele, na verdade. Eu acho até que não foi ele que bateu, não, a falta. Eu acho que ele faz um gol, maestro. Ele faz um gol que a bola desvia e entra. E a falta, quem bate é Eduardo Ratinho. Bate e Tobi faz o gol. Lucas, eu vou acreditar em você. Sabe o que eu vou acreditar em você? Que nesse momento aqui, eu nem me lembrava que um Eduardo Ratinho já tinha jogado no Sport. Então, assim, na hora que tu buscou esse nome aí, tu deve estar certo. Porque, falando dinheiro aqui, eu não diria não que o cara desse com esse nome jogou no Sport. Nem me recordava. Isso é aquela buscada nos aflitos, né? Eles estão falando daquela buscada nos aflitos, né? 2010, 3x2. Exatamente. É no mesmo jogo, né? Chuva da porra, chuva do caralho.
Eu cheguei, essa final de 2010, eu cheguei a dar parabéns ao amigo meu do Náutico, vendo a partida, no 3-0. Parabéns aí, meu irmão. Parabéns, eu já contei minha história, eu já contei minha história sobre esse jogo, né? Eu tava num trem viajando, tava de férias, aí entre um país e outro e tal, aí cheguei no hotel, nervoso pra cacete, né, velho? Doido pra saber o placar, aí abri o celular. Aí fui logo no aplicativo de resultado, né? Aí 3-2 Náutico. Puta que pariu. Vai que merda. Tô achando ruim, achando ruim. Que merda do caralho. Puta que pariu. Aí fui pro Twitter, meu irmão. Acompanhando ao contrário, né? Ou foi naqueles negócios do Globo.com, não me lembro. Fui. Porra. Que buscada da porra. Caralho, abriu tanto, meu irmão. Já terminava no sprint da galera chorando no alambrado, pô. No Twitter, a turma já tava no sprint. Que mudança radical. 3-0, disse, acabou. Não, acabou, acabou. Foi foda aquilo ali, foi... Foi incrível. Ó, tem mais um superchat aí rapidinho, só de Lúcio. Tem que Jorginho reclamou do gramado e da iluminação do amigão. É foda, porque o gramado da ilha tá, pelo amor de Deus, assim, não dá muita moral pro jogador. Claro, o Campinense ia reclamar aqui também. Do gramado dos outros, não. Exatamente. É, mas é o do da ilha. Como é que usaram o termo aqui? Usaram o termo astral. É só feio. Não é só feio. Não, mas foi não. Foi. Que não é só beleza, não. Esteticamente danificado. Foi. Esteticamente. Foi uma coisa assim. Meu amigo, arrombaram. Não, ainda bem que o Sport tá na Série B, viu? Aquele gramado na Série A era muito linha de passe, viu? Ia apanhar demais, pô. Puta que pariu. Esteticamente prejudicado, mano. Esteticamente prejudicado. É isso. Ó, é antes da gente. Eu vou trazer uma garra, pô. Tem uns dentes assim. Parece não, é ridículo. É ridículo. É um negócio. E é uma coisa impressionante. Todo ano alguém fala, não, é porque é uma praga. É janeiro, tipo. É impressionante como é. Praga de janeiro. Praga de janeiro. A galera, acho que a galera, sei não, meu irmão, a galera esquece de ter um campo pra cuidar. A praga, porque a praga só acontece em janeiro, meu irmão. O campo, quase todo ano começa desse jeito. É uma coisa muito curiosa, bicho. É, foda. Ó, eu vou trazer o Beto Nacional aqui, mas bora. Eu queria chamar um vídeo aqui da vitória do Sergipe sobre o Atlético de Alagoas aí na Copa do Nordeste, 4-0. Ó a comemoração do Igor Bahia, eu acho o nome dele, é o centroavante do Sergipe. Assim tá ruim. Agora foi. O importante é a comemoração. Irmão, olha o que o cara fez, pô. O cara não foi só... Oxi. O cara subiu, foi pra torcida. Pra quem tá vendo aí, escutando só no formato podcast aí, ele faz o gol, pula a placa, vai até a torcida, e lá no estádio é vidro. Ele escala o vidro, pula e entra na arquibancada. Ele vai para a arquibancada, e se joga nos braços aí da torcida. Faltou o cinegrafista chegar junto aí mais, né? Devia ter ido junto também pra filmar a reação da turma lá. Que loucura, porra. Do cara. E pra voltar é chato, viu? Se não abrir o portão. É chato. Se não abrir aquela portinha ali, é chato. Se não abrir o portão é chato pra voltar. Deve ter aberto. Mas aí é esse atleta de Alagoinha veio a brinca, né? Total. Campeão baiano, coisa e tal. Rapaz, vai jogar, viu? Não. Vai não, é do nosso. Vai não. Jogou contra o Náutico já, joga contra o Santos. A brinca é foda. Porra. Bicampeão baiano. O Toto me reserva, pô, na estreia. É foda. O Santos tava jogando time alternativo também. Okay, chegou, mas não foi na estreia, né, pô? Vai jogar por conta do contexto agora, né? O Santos tava jogando time alternativo. É o mesmo contexto do Atlético. O Atlético tá produzindo estadual pela mesma coisa, pela mesma lógica do Santa Cruz. Não, pô, mas o Santa Cruz está priorizando agora muito mais por conta da situação, pô. O Atlético precisa. Mas não, mas foi na estreia, Cássio. Foi na estreia. Mas o Campeonato Baiano já tem começado, pô. O time já tava amarrado lá no. Mas não tava com a corda no pescoço, não, tava? Achava certo, né? Peraí, pô. Se já tivesse com a corda no pescoço ali naquele primeiro jogo da Copa do Nordeste. Porque o do Santa tem eu acho que tem um contexto hoje, assim. O Santino já tá em terceiro, já resolveu, não? O drama não ganhou o jogo, pô. Aí. Se tem resolvido. Aqui é terceiro, ganhou ontem, rapaz. Ganhou ontem. É, vamos ver. Beto Nacional, Rodrigo, pra te liberar aí, bora. Você tá aqui agora, meu amigo. Ninguém para mais, não. Tem sua sériezinha hoje pra você assistir.
resolvidas aí pra gente ver o que é que teve aí de. Rodrigo tem que assistir a série na hora que passa, Rodrigo. Tem que ser na hora que libera, tem que ver imediatamente. Rodrigo, comprou essa comidinha. Olha o centralzinho aí dando bronca. Meu Deus do céu. Muita gente deu bronca, né? A Ponte e o City, né? Meu Deus do céu. Esse jogo do Central é assim. Perdemos na Copa do Nordeste no inglês, foi esse final de semana. Empatou na Copa do Nordeste, né? O City perdeu. O grupo. Empatou na Copa do Nordeste e perdeu no Campeonato Inglês. Foi. Crise lá no City. Crise no City. Ah, entendi agora, pô. Entendi agora. Crise no City. Vamos ver aí, Rodrigo, o que é que a gente tem amanhã, como é que tá o calendário aí para amanhã do futebol. Segunda-feira é um dia chato. Poxa, bota ali, tem um Portimonense ali, bota ali todas, por favor, só pra... Não, eu li errado, era portuguesa normal. Desculpa. Portimonense, passou. Portimonense, aí. Ó, eu já peguei a blusa desse time, bota 10 contas aí no Passo Ferreira, por favor. no Passo Ferreira aí, pelo amor de Deus. Eita, porra. Ó, no Carioca, o Volta Redonda tá pau, viu? Ah, oxe. Trincado. Eu botaria ali no Brasil. Pode um voltaço ali. Agora é 2,40 na conta portuguesa, tá pagando voltaço. Bem. Tá ali, Rodrigo. Isso. Aí, pô. 50. 30. Quanto? 50. Uma alcinha. Fred só vai no alto. Bota 50 aí. Vai no alcinha. Eu vou até ver a classificação do Carioca. Gabriel tava num. Eu fui ganhou, parece que ganhou. E resolveu hoje. Tava amarrado, mas deu um jeito. É isso, né? Tá bom, né? Acho que não tem mais muito jogo, não. Ele fez um escândalo no dia desse, eu olhei e tava em terceiro. Que escândalo da ponta em terceiro. É, ganhou. Tá em quarto, mas tem um jogo a mais que o segundo e o terceiro. Dois jogos a mais que o Vasco. Só passa quatro, né? Passa quatro, tá em quarto. Quem tá liderando? Flamengo 14, Botafogo 13, Volta Redonda 13 e Fluminense com um jogo a mais, 13. Bangu, é o campeonato mais chato dos estaduais. Bangu tem 12. Vasco 8 com dois jogos a menos. É. Mas tá amarrado o Vasco. Vamos nessa, né? Galera, se inscreva aí no. Se cadastrem no Beto Nacional. Coloquem o código podcast45. Acessem aí. Tem muitos jogos e BBB. Tem de tudo aí para vocês apostarem. www.betnacional.com. Também lembrar aqui para vocês do nosso apoia-se, né? apoia.se/podcast45/gamenon/ne45/blog de Cássio Zirpoli. Nossa ferramenta aí de apoio aqui ao nosso projeto. Vocês se cadastram e entram lá na nossa comunidade. E agora cabe todo mundo, tá? WhatsApp, exatamente, cabe todo mundo. Quem já entrou. Por que agora? Eu não entendi. Porque o WhatsApp agora cabe. Já tá liberado. Agora cabe 5 mil pessoas. Por fora. Cabe quantas pessoas no WhatsApp agora? 5 mil. O WhatsApp liberou 5 mil pessoas. 5 mil. É mesmo. 5 mil no grupo. Como é merda, né? Não, pô, já tá liberado o mundo há um tempo. Esperaram só a eleição aqui pra... No Brasa. Quer dizer que agora o vai ficar agitado. O grupo do 45, meu irmão, pode virar. Vai ficar agitado. Vai ser difícil. Loucura, né? O cara falar, alguém responder. Tem que ativar a mensagem temporária, viu, velho? Pra não ficar enchendo muito a caixa. Não, mas o grupo é nervoso, não. O melhor grupo, porra, que tem. É bom demais. Tu é doido, pô. O cara. E tem. Sabe de tudo. Sabe de tudo. E tem. Como é que chama as derivações? Tem um nomezinho. Como é que chama? É os. Spin-off. Meu amigo, é spin-off até. Por que tu quis falar inglês? Porque as derivações já estavam correto, porra. Não, porque popularmente, dentro da comunidade, ninguém chama de derivações. Chamam de spin-off, né? E é muito diverso. Agora é muito, porra. São muitos, porra. Tem de tudo também, de né? Tem de tudo também, né? Tem de o tudo. O reality é bom pra caralho. E de aposta eu saí, porque a galera é fraca. De aposta. O do BBB é bom, né? Eu vou entrar no do BBB. Bota aí.
Se alguém tem BBB, tudo, é bom demais. Manda um BBB recado BBB lá na frente, manda, eu tô me adicionando aí. Vou mandar. O BBB é profissional. É nível tecnista ali de manhã. Eu vou prestar atenção nisso, eu nem vi. Vou dar uma olhadinha, tô nele também. Tá bom, me entende, porque a Mariana Dourada ativa forte lá. Olha, a turma é Fred Nicásio, o presidente expulsou até a gente, porque não era Fred Nicásio. É, eu sou que teve uma treta nesse grupo aí. Teve treta. Expulsou até a gente. Doutor Fred Nicásio. Presida. Como ele é confiante mesmo, confiante. Olha aí, ó. 45, vai, peraí, Rodrigo. 45 músicas, American Sports, Copa 2022. American Sports eu não tô, não. 45 fraldas, meu amigo. 45 fraldas. Tô fora. Fraldas. 45 fraldas é foda. Camisa, ladeira já. Da camisa carnaval. É bom, camisa é bom. Ladeira o quê? Carnaval já, né? É, medalhas da Olimpíada, pets. Esse da medalha, bicho. Toda vez que eles. Esse da medalha, tudo que eles olham, o Brasil perde no dia. Hoje vai ter Raíssa, não sei de quê. Caiu. Isso aí. Tenista, sei de quê. Bia, pô, esses caras acabaram com o Bia Dade. 45 pets é tradicional. Spoilers, pô. Um grupo de spoiler. É não, pra, tá liberado spoiler, na verdade. Só entra ali se você. Código ali, ó. Proibidão. Esse proibidão eu não tô dentro, não. É o quê? Eita, pô. Eita. É o quê, Rodrigo? Explica aí no comentário, no chat. 45 aí. Fitness, meu irmão. Tem fitness? Tem fitness? Ó, disse um FM45. 45 filmes, também não tô. E aí, o presidente dessa aí. The Last of Us. Como é o... Últimos de nós. Os últimos de nós. No SBT. Então é isso, galera. Vocês vão... Se for no SBT, se for no SBT... Ô, Lucas, bora passar meia hora aqui, só para Rodrigo não poder ver na hora, pô. É. Não, eu vou assistir também. Começa de que horas? 2 horas e meia aqui, Fred. Eu tô 2 horas. Ah, pô, nem começou ainda, então. Não, ele gosta de ver na hora. Se ele disser o que ele comprou, se ele disser o menu, a gente termina. Eu quero que ele diga o menu para acompanhar, que ele não vai ver isso a seco. Vai não. Por favor, Rodrigo, diga o menu aí. Compartilha o menu com a turma. Trabalhou no aviãozinho ontem e gastou 100zinho na comida hoje, 150. Ué. Só tem água hoje, então perdeu. O aviator hoje do homem não foi forte. O aviator. Perdeu a água, gastou um dinheirinho. A gente vai voltar a jogar aqui, não? Vai voltar. Um dia de madrugada, no caminhão desse, você toma a volta. Ó, quero testar agora, agora assim. Tá bem. Um vôozinho. Melhor não. Um vozinho. Vamos pegar um joguinho do Vitória, uma live de 89 pessoas, 100 pessoas, aqui é... Tá hostil, né? Aqui é muita gente. Não, já tá, meu irmão... Vitória do Leãozinho ainda mais, pô. Não aparece. Vamos embora, galera. Fred, valeu Cássio, valeu Rodrigo e Vitor, que estão aí nos bastidores. Ah, só outra coisa. Aí no... Fala mais. Ah, desculpa ter. Porto de Portugal Esporte. Porra. Parabéns aí. Puta que pariu. Não. Só meu irmão. Inacreditável. Essa é de hoje. Eu ainda não descobri por onde veio a Copa do Nordeste. Hoje foi o link daquele dos. Hoje eu vi no link pirataço que a turma Pix, jogou Pix, no. Pedindo Pix. Pedindo Pix no clube. Agora o cara tem que pedir um centavo, porra. Meu irmão, a turma jogou esse link no Clube 45 e assisti o jogo todo, viu? O jogo todo. É. Mas o que tava falando do Porto é isso aí, galera, que é pra quem não viu. Cláudio recebeu um e-mail. Perdesse o freio, né, Fred? Porra, Cássio. Botou o linkzinho ali. Eu perguntei. Veja a minha honestidade. Qual é o aplicativo? Como é o nome desse que transmite a Copa do Nordeste? Inclusive, eu não sei até agora o nome. OneFootball. Botaram, responderam pra todos. É que é um aplicativo também. Paga ele, é R$10 o jogo, né? É isso? Dá R$11, né? R$10,90. Só paga pro jogo. Pro jogo. Agora disseram que tem Claro e Sky também. Tem. Pago também. Claro. Mas, pago também, mas aí, se eu não me engano, é 20. É por mês. Vou assinar. Pode ver o celular? Não faço ideia, bicho. O qual? O da Claro? O da Claro. Não sei.
Não faço ideia. Demais. Tá difícil. Tá difícil. Perguntas difíceis. Porque o cara que é YouTube Premium, porra, como eu sou, tava, olha, assistiu hoje da qualidade. Não, meu irmão, veja só. Muda o que tá dando certo, não. Continua vendo desse jeito que tá vendo aí. Tô assistindo o Pix. Me dá um Pix. Continua vendo desse jeito. Aí, meu Deus do céu. Ó, João tá foda, viu? Nosso amigo João. Todo jogo agora é Sport tá sobrando em Pernambuco. Sport tá sobrando. Pode. Tá trabalhando. Tudo que pode, tá tudo que pode. Demais. Um abraço para o meu trabalhando. A primeira, beleza, foi observação. Vamos ver a segunda direito também. Não, não para mais, não. Não para mais, não. Eu duvido que o Rodrigo fique só na água hoje. Eu duvido. Pensei uma mentira, foi essa. Sushizinho. Não, mas pelo menos pãozinho com ovo. Se tiver mal, é um pãozinho com ovo ali. As 7, 8 bolachas ali com doce de goiaba. Pelo amor de Deus, o Rodrigo não vai abrir que é uma hora e 20 série, né? Pra fechar um trelozinho. Trelozinho. É que eu acho que quando ele deságua, ele tá considerando o trelozinho aí. Olha aqui, tá aí. Eu vou buscar o meu daqui a pouco. Olha o trelozinho. Chega junto, né? Alô, treloso, alô, tarela. Podia aqui, chegar, ó, né? Cássio respeita pra caralho. Vê a quantidade de vitamina, vai lendo aí. Dá tudo zero, mais. Zero, zero, 0.1. É muita vitamina, porra. Oxi. É foda. Vai, vambora. Bora. Vambora. Valeu, galera. Vai. Abraço. Vai-te embora, Rodrigo.